Oi, meus amores, todo mundo me ouvindo? Todos me ouvindo, por gentileza. Pode ir falando. Tudo bem? A gente já disponível, a nossa live já iniciada, já com os comentários aqui do chat. Sim, três vezes sim, com toda certeza. Podem ir chegando e se aconchegando com a gente. Oi, irmã, tudo bom? Todos me ouvindo? Vão mandando, por gentileza, porque se a gente tiver algum probleminha, a gente já arruma. Todos me ouvindo? Acho que tá tudo certinho. Ei, aí, família Barum! Tudo bem com vocês? Eu sempre quis usar isso, mas nunca me deixaram. Vocês entendem que estão me silenciando? Tudo bem com vocês, meus amores? Pra quem não me conhece, eu sou Grace Kelly Fetak, membro da House of Hands Up. Estão passadas? Estão passadas que eu sei! Meus amores, hoje, como eu disse, a live é comigo e com a Mother Conazayo. Lembrando, tá bom, que este projeto é um possível graças à lei de incentivo Paulo Gustavo, a Sector e a Prefeitura Municipal de Campo Grande. Tudo bem? Vamos repetir novamente, então. Lembrando que este projeto é graças, né, à Lei Paulo Gustavo, à Prefeitura de Municipal de Campo Grande e à Sectur, tá bom? O nosso encontro de hoje tem o tema Organização de Cena, onde debateremos cena kick, cena mainstream, títulos, status ballroom, entre outros diversos assuntos, tá bom? Lembrando que, caso surja alguma dúvida, vocês podem estar mandando para a gente no nosso grupinho do WhatsApp ou aqui no chat mesmo, que a gente vai estar lendo e vai estar passando para a Mother Kona, tudo bom? Então é isso. Sem mais delongas, vamos passar a fala para ela, a The Blaster Magazine The World. Mother, Found Mother, Eduarda Conazayon. Vai ter uma transiçãozinha aqui agora. Se preparem, ó. Dá um oi pra ela. E aí, Mother, tudo bom? E aí, meu amor, tudo bem? Tudo ótimo. Já dei a introdução, já iniciei aqui, tá? Agora eu vou passar a fala para a senhora, tá bom? Tá ok, meu amor. Então, já deve estar abrindo. Pede para testarem, tá bom? Se estão te ouvindo, se certinho. Você já está online, tá bom? Aí pergunta se o áudio está saindo certinho. Olá, gente. Vamos dar um ok, Zuxi. Muito boa noite a todos. Vamos ver se está funcionando o nosso áudio. Fazendo alguns testezinhos assim de organizações, porque é ao vivo, né? E no ao vivo tem babados e beores. Quando a gente vê se tem um ok aí de tom, de volume. Quem estiver chegando, tá entrando. Estamos em trajeto com todos aí, né? Recebeu uma informação aqui no meu ponto. Que o beijo foi o primeiro a entrar hoje. One more time. Tá assim, ó. Assíduo. Gente, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos, né? Já foram colocados aí a merecer todas as informações de acordo com essa conferência da segunda edição. Eu sou Maria Eduarda Canazayon, Sertes Rodrigues Mother, Found Mother da House of Hands Up, capítulo MS, capítulo São Paulo, capítulo Brasília, Latinoamérica e Found Mother também. Na capital da América Latina, MUVA, Mother House of Zion, Pioneer, Barra de Fireblazer, The Cena Ballroom. Tudo bom? Como é que você tá? Tá de buenas?
dando continuidade à nossa terceira aula, né? Que a gente vai abordar aí alguns fatores, algumas situações e construções de cena, né? Não só para a cena Ballroom, mas assim, da história da comunidade LGBTQIAP+, que faz parte da comunidade Ballroom, entre outras questões também que envolve. A gente teve aí um pouco da história da comunidade Ballroom passando por todas as décadas e tudo mais. Depois, uma aula específica para poder falar sobre cuidados, são as bases dentro da cena da comunidade Ballroom, pensando sobre estratégias, organizações de saúde, algumas situações que se possam ser evitadas, controladas, reorganizadas e pensadas para manter nossa comunidade viva cada vez mais e mais potente, mais latente também. Ai, nossa, meu cabelo tá lindo hoje. Meu Deus, tô com medo solto. A ideia dessas aulas é para trazer de uma outra maneira, de um outro olhar clínico, também, não só das minhas vivências e organizações de quem vive essa cena, mas também trazer de uma maneira que chegue contigo aí que está assistindo em outro tempo, em outro lugar, para que você consiga adentrar dentro da cena Ballroom com informações, com direcionamentos, com embasamentos e bastante acolhimento, espero que sim, na sua cena, na sua região, de onde você está. Então, a ideia é levar todas as informações possíveis, dos estudos que eu tenho, de outras pessoas também. Eu tenho trago aqui trabalho de outras pessoas que vêm assiduamente pesquisando, organizando e trazendo também, não só a minha pesquisa, do meu trabalho, do que eu faço, mas de outras pessoas também que trazem essa construção da comunidade Ballroom para livros, documentários, vídeos, filmes e assim em diante, para que você consiga aí melhorar cada vez mais o empenho da sua pesquisa sobre comunidade Ballroom, sobre voguing, sobre estratégias, sobre categorias, entre outras coisas mais. Certo? Eu tinha programado para poder passar um doc, mas infelizmente a gente não vai conseguir estar passando esse doc. Mas já está passando talvez um trecho, alguns momentos ali em cima disso tudo, por causa de direitos autorais, que a gente não pode passar, inclusive algumas músicas, algumas coisas. E como eu costumo passar alguns conteúdos de maneira presencial, com vídeos e pendrives, assim, como não vai para maneira online, acaba que o YouTube ele acaba segurando algumas músicas. É uma plataforma que tem uma limitação aí para conteúdo, mas que eu vou tentar, da melhor maneira possível, estar disponível para que vocês consigam, até pela OMS também, vou estar disponibilizando isso de outras formas também, em outros projetos e outras organizações, para que você, especificamente na CNMS, esteja aí atentas, atentos, atentos às informações e os trabalhos e conteúdos que serão disponibilizados. Se você não faz parte, entre em contato conosco, entre em contato comigo, o OMS, para a gente poder fazer essa troca, essa reorganização em outros lugares também. Meu Deus! Parece que eu fico chocada quando eu falo umas coisas segmentadas e aí eu só sigo no carretel. Hoje a gente vai ter aí, né, com o nosso dando seguimento, a gente vai. Nossa, como ela tá belíssima. Hoje a gente teve apresentadora, né, gente? A gente teve uma gatinha aí trocando a make belíssima desse colada. E aí, dando continuidade no dia 2 do 4, né? São 20 horas e 24 em São Paulo e 19 horas e 24 em outros estados, né? Especificamente MS, Cuiabá e outros lugares também, no país e outro mundo. Enfim, hoje é dia 2 de abril de 2024, tá? Para quem tá chegando por aqui agora em outro momento do tempo, ele dá continuidade na organização de cena. O que a gente preparou e pensou para esse material, né? Para organização de cena. Ela trazendo a minha visão, meu conhecimento e a minha vivência enquanto pioneer, trailblazer de uma cena nacional, é pensar em tópicos de organizacionais de cena da cena Ballroom. O que seria organização de cena, né? Que são as casas, estruturas de casa, a hierarquia das funções, dos status dentro das casas, fora da casa também, os títulos e status que isso tudo envolve. A toda cena Ballroom, ela vem se organizando cada vez mais, e a ideia é que cada vez mais ela tem organizações dentro de vários suportes, vários recortes, assim. Então, vou trazer aqui algumas informações sobre, né, um pouquinho da organização de cena. Amanhã a gente vai ter uma outra aula focada mais na cidade, então vou tentar
passar por alguns lugares, sem estar muito vazamento, muito foco, mas a gente pensar nessas organizações da comunidade boa e como a gente pode pensar. Isso serve para você, que é precisador, precisadora, precisadora, mother, pai, father, prince, imperator, imperatriz, pessoas que fazem parte da cena, que procuram promover ações, não só levar sua casa adiante, mas assim também receber outras pessoas dentro da cena e tentar, da melhor maneira possível, direcionar. Nem tudo que eu vou estar dizendo aqui é o que deve ser feito, que deve ser seguido, mas é o direcionamento, né? Eu não acredito no certo ou errado. Eu acredito que isso é viável e isso é inviável, sabe? Então, pensar nesse processo todo de organizações, porque cada cena em si vai ter sua organização. Então, é muito comum que algumas cenas tenham sua própria organização. Como assim, Mother Connor? Sim, uma cena vai organizar as balls em... de uma certa maneira, outra cena vai organizar de uma certa maneira. O que funciona para um estado talvez não funcione para outro, o que funciona para um país talvez não vá funcionar para outro. E assim a cena vai tentando caminhar ali, fazendo hackeamento de lugares. Por exemplo, assim como algumas cenas, não é possível ter a categoria sex siren, porque é uma categoria que vai falar sobre corpo, que vai mostrar, né, uma pessoa em outras trajes, que para aquele estado, para aquele país, para aquela organização, não vai ser viável ter isso acontecer. Assim como outras cidades, ou outros países, ou outros estados, isso do mundo inteiro, vai acontecer algumas categorias, ou algumas organizações de bolo, que vai funcionar, onde não vai funcionar. Onde algumas cenas em si, vai pensar em organizar as bolos num horário, né, e outras vão organizar em outros horários. Exemplo, recentemente, dentro das organizações da cena Ballroom de MS, eu descobri que os domingos, por exemplo, são os melhores dias para se fazer ball. São os melhores dias que as pessoas conseguem estar. Sendo que em outras cenas, os melhores dias são sexta-feira, outros dias melhores são sábados. Então, outras cenas, durante a semana, vai ser melhor. Durante o dia funciona melhor. Durante a noite, é melhor. Então, tem que se pensar aí como das estratégias que é organizada na sua cena. Como você pode conseguir atuar e pensar e organizar. Para que assim ela surja de maneira fluida e que tenha, né, um grande respeito, né, consiga aí organizar entre a sua cena um grande respeito e vocês todos comunicarem, se organizarem da melhor maneira possível. Isso já é praticamente um grande boom e um grande direcionamento para uma organização de cena, para um entendimento sobre a cena aonde você está inserido, ou a cena que você vai se inserir. Porque é bem possível que uma pessoa, que é liderança de uma cena, por exemplo, ela vá sair de um lugar, no caso, ela mora numa cena de uma região e ela vai para outra totalmente diferente de outro estado, talvez não seja do mesmo estado, talvez seja de outro país, e lá em outro lugar vai acontecer uma outra organização. Aí essa pessoa que está migrando de uma cena para outra, ela vai pensar e organizar a sua trajetória dentro da cena da melhor maneira possível, conversando e dialogando com a cena atual, onde ela já vai estar com algumas diretrizes, com algumas culturas estabelecidas, mas lógico, pensando o segmento da estrutura do que a comunidade Ballroom nasceu e foi criada e foi reorganizada e como as lideranças foram pensando em organizar isso da melhor maneira possível. Então, a gente tem uma base do que funciona isso, né? Umas bases, a gente falou sobre isso ontem, que são as bases organizacionais de saúde, as bases que são as casas. E aí, hoje, no caso, eu vou falar sobre outras bases que são as casas nesse processo todo. E o processo de hierarquia, de status, que isso faz com que a cena se organize da melhor maneira possível para poder conseguir... levar isso adiante com mais respeito, levar outras pessoas com mais respeito para a cena e fazer com que a cena fique cada vez mais em uma comunicação muito viável. Um dos outros exemplos também que eu vejo propriamente dentro da China, eu tenho alguns contatos de algumas pessoas, de algumas houses, e na China, por exemplo, não é comum que a cena tenha Femme Queens, por exemplo, porque o espaço em si não é um espaço acolhedor
para mulheres trans e travestis, que elas conseguem estar em alguns lugares específicos, e assim também dentro da construção da cena Bauru. Desde lá atrás, onde a galera conseguiu pensar e organizar as suas balls dentro de um horário específico, onde era o horário que eles conseguiam se encontrar, porque as pessoas saíam do trabalho, as pessoas saíam de outras organizações, saíam de outros momentos, saíam de outras cidades, saíam de todos, sabe? Saíam muito de uma dificuldade muito grande para conseguir estar presente no meio disso tudo. Então, a cena começou a se organizar para poder estar presente da melhor maneira possível e conseguir organizar. Bom, se a minha cena em si consegue estar presente numa bal a partir das 3 da manhã até as 6 da manhã, então iremos organizar e pensar em estruturação de bailes, em estruturação de categorias e estruturação de performance e reuniões neste horário. Então, a Ballroom inteira se organiza para poder estar presente nesse horário. Então, é uma organização que a cena inteira precisa estar em constante comunidade, em comunicação, né? Em constante espírito de comunidade, de unidades em comum. É assim que a gente pode fazer? Você consegue fazer esse esforço? Mas qual é o grande problema? Qual é a localização nisso? Para isso que a cena precisa começar, na verdade. Não vou falar começar, porque isso já vem acontecendo de um tempo para cá, não só na cena nacional, mas na cena lá de fora também. Então, o que eu venho trazendo através disso, do que eu conheço, do que eu vivencio, do que eu atuo, do que eu pratico, tá ok? Não é um conteúdo que vai se falar. Existe um conteúdo teórico que vai falar sobre isso, que eu vou estar mostrando para vocês também, para poder trazer isso. Inclusive de outros estudantes também que estão fazendo esse trabalho, tem 6 pessoas que fazem isso, logicamente citando elas e dando referência e dando todos os créditos possíveis às pesquisadoras também. Mas, ao mesmo tempo, trazendo o rolê de atuação. Né? Acredito que fortifica muito mais as estratégias e pensamentos quando é uma pessoa que faz isso, não uma pessoa que pesquisa isso. Eu vivencio a Ballroom muitos anos e vivencio as organizações, eu vivencio as assembleias, os conselhos, os grupos, vivencio as reuniões online, as presenciais, as de recorde de gênero, enfim, entre uma gama de possibilidades no meio disso. Já falando, né, trazendo esse processo de vivenciar e trabalhar isso, um dos grandes processos possíveis dessa organização pode parecer bastante separatista, mas a ideia não é essa. Quando a gente pensa nas organizações da cena Ballroom, das categorias que abordam gênero, que abordam racialidade e sexualidade, e assim em diante, performance e apresentação de gênero, por exemplo, é vivência, realidades. A ideia que traz a cena nessa organização é pensar em organizar as categorias para atender inúmeras formas de corpos e identidades possíveis, tanto raciais, gênero, sexualidade, assim em diante. Isso já é uma das maneiras de organização, que a gente vai se aprofundar, logicamente, dentro das categorias, mas eu irei citá-las aqui para vocês terem uma noção sobre isso, que são as categorias que são apresentadas dentro das balls, por exemplo. Né? Mas para além dessas categorias, a gente vai voltar um pouquinho lá atrás, que são as organizações dentro das casas, né? Ou seja, para bom acontecer, ó, eu querendo pular e já ir para outro assunto que a gente vai falar mais aprofundada, mas só citei como exemplo, mas voltando ali atrás, desde as organizações políticas sociais de saúde, as organizações das casas, né? A gente falou sobre as organizações ativistas dentro da comunidade, abordando e trocando e trazendo tudo isso para você, que faz parte da cena e para as pessoas que iniciaram esse processo todo. Então, existe toda uma hierarquia de pessoas que vieram antes para poder fazer isso acontecer da melhor maneira possível e organizando não só para entendimento da cena em si, né? Vamos organizar para a gente conseguir se ver, se entender, se respeitar. Mas também para que as pessoas de fora consigam adentrar e entender como funciona o processo de hierarquia dentro da cena da comunidade de Bauru. Como funciona esse processo de entendimento das casas, né? Eu citei dentro da primeira aula sobre o processo do que é ser uma mother, do respeito que a cena precisa trabalhar-se e ter. E, logicamente, as mothers se darem também esse processo de conquistar esse respeito. Mas a partir do momento que uma pessoa, uma liderança de uma casa, um father, uma mother, um pai, né,
inicia o processo de criação de um novo capítulo, de uma nova casa, ou nasce uma nova casa, já daí já se detém todo o respeito, porque essa pessoa em si vai levar na frente, vai ser a cara da casa. Vai ser a pessoa que fundou. A casa geralmente vai ter aí algumas pontuações e alguns resquícios de um coletivo em comum, né? Então, assim como existe uma casa que vai trabalhar uma estética específica dentro de uma house, assim como existe outra casa que vai ser uma casa mais comportamental, que vai abordar mais cuidados à comunidade, mas assim vai ser uma casa, talvez uma casa que não caminhe, né, dentro da comunidade, desculpa, dentro dos bailes, que não seja uma casa que vai atuar, por exemplo, nas categorias dançadas, mas seja uma casa que vai atuar mais ali nas categorias mais estéticas, mais comportamentais, mais sobre realidades, assim como vai existir uma possibilidade de um coletivo de uma casa que vai estar à frente de produções, organizações, assim, mas não vai deixar de ser uma house, né? Então, é possível aí que umas dentro da organização da cena, que existam coletivos ou que existam casas com hierarquias também, né? De mother, father, prince, imperator, entre outros estados, que a gente vai falar sobre isso também. E que essas pessoas necessariamente não precisam caminhar para poder fazer parte da cena. Ou seja, para você fazer parte da comunidade Ballroom e estar nesse processo, foi o que eu falei ontem. Ou você precisa estar ou você vivencia e contribui, ou você só consome, né, a cena e assim em diante, ou você só permeia e assim e esse processo todo. Mas a partir do momento que você se adentra à cena, caminha, conversa com as pessoas, começa a liderança, é uma figura que as pessoas conhecem, ó, essa pessoa é a pessoa que caminha em tal categoria. Essa pessoa foi a pessoa que começou a caminhar nessa categoria e chamou outras pessoas. Essa pessoa, aquela pessoa. Então isso faz com que a cena comece a pensar sobre essas carinhas que vão estar adentrando a cena. E aí cada vez mais as pessoas começam a entrar, né, sendo figuras 007s ou não, sendo pessoas que fazem parte de casas ou não, sendo pessoas com status dentro da cena ou não, elas vão começar a ter uma notoriedade dentro da cena. E aí a cena vai começar a linkar a ela sobre talento e categoria, se ela se destaca muito para categoria ou não, ou se essa pessoa traz para a cena, aborda na cena discursos sobre prevenção combinada, sobre cuidados da vida positivas, ou uma pessoa que vai trazer os discursos sobre racialidade, outra pessoa vai trazer o discurso sobre gênero. Então a gente vai conseguindo entender quem é que está organizando. E para isso acontecer, que é uma situação que vem acontecendo há muitos anos, desde a criação do WhatsApp, né? Existiam aí outras ferramentas de organizações de comunicação de cena, online ou presencial, mas as cenas começaram a criar grupos de comunicação, né? Qual é o grupo de comunicação? Um grupo de comunicação como o Telegram, não sei se pode falar isso. Enfim, grupos de comunicação online ali, onde você tem a possibilidade de ter um grupo de pessoas, o acesso via computador ou acesso via celular, smartphone, coisas do tipo. Então você consegue ali ter acesso a pessoas de outros países, de outros estados. Você consegue ali ter um processo de organização. O que eu estou falando por a partir de agora é importante se pensar em anotar para poder mesmo pensar nessa organização da sua cena, né? Que é o básico de comunicação, que é um grupo de lideranças, um grupo de conselho, um conselheiro, um liderança da cena, mares e fases da cena de tal lugar. Femme Queens, mulheres trans, travestis, da cena Ballroom, homens trans, da cena Ballroom, panceta, da cena Ballroom, drag queens, da cena Ballroom, butch queens, bichas, esses são os termos, inclusive, que são pessoas, são identidades, né, de gênero e sexualidade dentro da comunidade, são comuns dessas pessoas estarem nessa constante comunicação, ou não. Talvez em algum estado vá ter um grupo de Femme Queens da cena para poder trocar uma ideia, para poder falar isso. Ah, mas Kona, não é muito separatista, como eu tinha citado anteriormente. Não é muito a gente se fechar aqui, se fechar ali. Na verdade, é um caminho para ter uma melhor comunicação, né? Para poder melhor diretrizes, para poder conseguir trocar uma ideia. Quais são os problemas das pessoas trans femininas da cena? Esse grupo vai estar trocando uma ideia sobre o que aconteceu na categoria, qual a forma de julgar, o que está acontecendo, fala sobre saúde, fala sobre, enfim, é uma possibilidade. Quem são os produtores da cena?
quem são as pessoas que são lideranças e estão aí na cena fazendo. Então, as pessoas precisam, não vou falar precisar, as pessoas podem estar em comunicação e organizar tudo isso independentemente da sua casa, independente de estar num grupo de comunicação da sua house, por exemplo, e estar em grupos de comunicações para além disso. E a gente vai então começar organizar, trazer isso bonitinho. Gente, eu tinha todo um material, assim, não vou poder passar, mas eu vou poder passar muita coisa. Mas eu vou alinhando e falando um porquito para vocês sobre a Baldete. Logicamente, dando aqui, eu vou estar fazendo uma leitura, infelizmente eu não vou estar podendo passar, porque eu tenho alguns conteúdos que possam, né, nesse processo todo, de cair dentro da rede. E esse é um dos problemas, assim, de estar fazendo, né, a live online, que ao mesmo tempo que ajuda muito a gente nesse processo, mas, infelizmente, em alguns lugares acaba limitando até mesmo a gente conseguir ter acesso a outros lugares. Tá para nascer um espaço de a gente conseguir colocar muitas coisas de uma vez só, para ter aí um grande bom. E quanto mais a gente pesquisa sobre comunidade Ballroom, sobre identidade de gênero, sobre lugares e assim em diante, a gente cada vez mais vai sabendo mais, encontrando mais. Então, quem sabe, todos os conteúdos que eu venho trazendo, tanto da minha vivência, quanto da minha trajetória, quanto da trajetória das pessoas ao meu redor e de outras pessoas também, e trazendo de outros registros, talvez daqui a um tempo ele esteja passado e aí vá mais a fundo dentro do processo todo, né? Do tipo, vai mais a fundo ali em outras pesquisas, em outros trabalhos, em outras situações de relevância para a cena Ballroom. Tá, ok? Alguma pergunta até o momento? Não. Oi, tem uma pergunta assim no comentário. Estou abrindo a grupo aqui, só um momento. É uma pergunta que foi levantada lá no grupo da conferência, tá? Mother, se uma casa toda se muda de estado e não existe movimentação no seu estado de origem, a liderança da casa deve fechar o capítulo anterior e abrir um posterior, já que não tem filhos no estado de origem para o comem? Como proceder nesse sentido? Ainda se deve citar o nome da casa na sua cena de origem, nas focal, por exemplo? Tururu, turururu, turu. Eu até sei quem fez a pergunta, mas vamos lá. Gente, lembrando que, né, essas lives ficaram salvas por um período específico para poder ter aí um processo. Então, é importante, sempre que possível, estar assistindo ao vivo mesmo, para poder fazer esse tipo de pergunta e tirar suas dúvidas. Porque, infelizmente, em algum outro momento eu não vou estar conseguindo responder, porque eu não vou estar mais online. Logo, é importante ter essas perguntas. Então, chamarem suas casas, seus filhos, filhas, filhos, organizações, para quem tiver algumas dúvidas em relação aos termos que a gente está falando, alguns assuntos e assim em diante, para que a gente já consiga sanar isso da melhor maneira possível, para assim facilitar, né? O projeto em si tem esse processo de organização, de facilitar o acesso ao assunto e registrar a história enquanto a gente está neste espaço chamado Brasil, mundo, terra, planeta, universo, galáxia. Mas vamos lá. Quando uma casa, antes da gente começar a falar sobre casa, né? Quando uma casa, ela é fundada num local e região, e ela não está mais presente, essa casa precisa, ou se essa casa existe ou não, ela não está presente nas reuniões. Ela não está presente nas movimentações, ela não está presente nas balls, ela vai ser citada e organizada aonde ela estiver, onde os membros estiverem. Se não estiverem membros, ela pode ser citada como um local de referência, como de uma casa que existiu num certo momento, mas que não está mais atuante na cena. Então, é importante lembrar sempre. Por exemplo, estamos aqui com a House of XYZ, ou melhor, deixa eu só tentar organizar da melhor maneira possível para poder ter entendimento, né, a didática da Malda.
Viemos a celebrar, né, uma abertura no host ali, viemos celebrar as nossas vidas e existência e tudo mais, e a construção da cidade local e assim em diante, porque a gente sempre que precisa falar, né, a gente precisa falar no microfone e se instrumentalizar sempre para poder até mesmo ensinar. Por mais que a gente já... Existam pessoas que caminham nas balls, pessoas que estejam ali no processo de... da organização da cena, exemplo, nossa cena já tá caminhando há muito tempo, já temos aí toda uma estrutura, a gente já faz bola, todo mundo já sabe quais são as casas e tudo mais, mas sempre vai ter uma pessoa nova. Então, a gente precisa sempre pensar e organizar que a cena tem que ser um lugar de educação, que é um baile, por mais celebração, a gente tem que estar sempre ensinando, explicando o que é essa categoria, demonstrando, mesmo que seja repetitivo para a cena, mas que a cena precisa... lembrar que tem outras pessoas, filhas e filhos novos. Então, a BOL não tem que ser um lugar só de categoria, só de dança, mas de conscientização, de acolhimento, de informação e assim diante. Então, é importante sempre frisar as casas que fizeram parte da construção da cena, mas que não estão presentes hoje, né? Que não estão mais atuantes no capítulo. Então, em respeito, eu penso, tá, organizando minha cabeça, que é possível estar citando ela em um baile, quando se for falar da cena, né? Mas que, se não existem pessoas para poder fazer vocal nessa casa, não é necessário, não é preciso estar citando ela, se não existem essas pessoas para poder fazer no vocal, por exemplo. Mas, em algum momento, para poder falar sobre a cena, é necessário ali estar citando as casas que fizeram parte desse processo. Um grande exemplo, vou citar a cena de Brasília, é uma casa que foi uma das fundadoras de várias outras casas, uma casa que fez uma grande diferença na cena Ballroom Brasília, por exemplo, a House of Caliandra. Mas ela é citada hoje, por exemplo, não existe mais, mas ela é citada sempre que possível para poder falar sobre a memória da cena. Então a gente procura citar essas casas que fizeram um processo de organização e, lógico, que foram atuantes da cena e fizeram a cena ir para outro caminho, fortalecer ou criar outras formas ou pensar sobre. Ou seja, dentro dessa casa saíram outras pessoas que fundaram outras casas e a cena se aumentou. Então, é importante citar nestes lugares específicos. Respondeu? Posso dar continuidade? Oi, sim. Acredito que foi respondido, tá bom, Mother? Mas tem outras perguntas.
sobre é um espaço de segurança, primeiramente, antes de tudo. É um espaço de segurança para a cena, é um espaço onde as pessoas vão se sentir acolhidas, acolhidas, acolhidas e seguras de estar. É um espaço que não tem um histórico de transfobia, racismo, LGBTfobia, entre outras questões no meio disso tudo. Quem está nessa casa de festa, está envolvida nisso, nisso, naquilo, sabe? Então, para poder pensar nisso. É possível acontecer, sim, mas também é pensar como você, produção, produtora, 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 houses e afins, mães, pães, pães, vão fazer para poder essa bola ou essa ação não ficar maçante, por exemplo, para quem está indo curtir uma festa, como já aconteceu, né? Mother, rapidinho, vou pedir desculpas por estar interrompendo a senhora, tá bom? Mas é que durante essa sua fala, a live ela acabou ficando um pouquinho muda. Então, eu vou pedir só para a senhora fazer um resuminho disso que a senhora disse, tá? Eu vou refazer a pergunta. Daí a senhora só faz um pequeno resumo para eu ir para a próxima pergunta, inclusive. Balls, se as balls poderiam acontecer dentro de casas noturnas, tá bom? Essa foi a pergunta que foi feita. Ok, gente, eu vou reformular da onde comecei, que esse assunto em si, ele vai ser trabalhado da melhor maneira possível em outras organizações de boxe. Mas ele está dentro da organização da cena, que é também um trabalho das casas e produções locais da cena Ballroom para poder estar em contato e comunicação com a cena. Exemplo, primeiro passo a se pensar sobre isso, respondendo a pergunta desde já, sim, vou fazer um leve resuminho sobre. É pensar se esse espaço é um espaço seguro para a cena, é um espaço que não tem um histórico onde as pessoas não sintam seguras estar nesse lugar, histórico de LGBTfobia, racismo, gordofobia, abuso e assim em diante, a casa não seja linkada a esse tipo de pessoas e tudo mais, porque é sempre importante estar fazendo essa pesquisa antes aonde adentrar e trabalhar isso. Quando uma house, uma produção faz uma ball, ela leva a comunidade para um local. Então, se esse local não for um lugar de segurança, a casa vai ter que se responsabilizar por tudo que for acontecer ali da melhor maneira possível. Porém, a cena também pode se organizar para poder pensar sobre. Existem dentro da comunidade de ballroom possibilidades de ações como ball. Por exemplo, desde a mainstream a Kikisine, que a gente vai falar sobre isso hoje. Então, mainstream ball, uma ball maior, internacional, que são grandes bares com números de categorias. Então, pensar que existe uma Vogue Ball, existe uma Mainstream Ball, existe uma as Kicks Balls, né, que são majoritariamente da cena nacional, onde a cena Kick é bem maior do que a cena Mainstream. As Mini Balls, Micro Balls e Vogue Nights e Vogue Performance. Então, tem várias células que se podem ser colocadas e pensadas aí de estrutura das casas poder estar dentro. Porém, é ter inteligência organizacional de comunicação com a cena, inclusive com a produção, para saber se isso vai ser bem aceito para o público de lá e pensar de uma maneira lógica e rápida. Por quê? Pensando nesse processo, eu trazendo agora uma visão minha e uma vivência minha de quem já produziu balls em casas noturnas, casas de festas, é que chega um certo momento que por exemplo, uma festa que vai ter duas, três categorias, uma Vogue Night. O contratante quer ter ali quer contratar a cena Ballroom ou a casa poder fazer um processo ali. É possível? Sim. Mas também é entender e se localizar e deixar muito bem entendido casa de festa que isso não é apenas um show, que a categoria vai precisar, que existe todas umas regras, que existem todo um direcionamento. Então, as casas noturnas precisam aprender sobre comunidade de Ballroom, precisam aprender sobre balls, precisam aprender sobre a gente, porque não adianta a gente abrir uma casa de festa ou estar presente na casa de festa e lá dentro a gente não ter um suporte, não ter um direcionamento e não ter um acolhimento da melhor maneira possível. Porque, por exemplo, se é uma casa que tem uma bilheteria aberta que vai entrar qualquer tipo de pessoa, esses corpos precisam estar seguras, seguras, seguras de estar vestidas, vestidos, vestidos de outras categorias. Então, tem que ter muito cuidado em pensar quais são as categorias para aquela festa, quais serão os temas a ser trabalhado. E outra, quanto tempo isso vai durar? Porque muitas vezes uma pessoa quer ir para uma festa para dançar. Ela não quer ver uma bola, ela não quer ver uma categoria. Talvez seja maçante, talvez as pessoas reclamem, vaiem, e aí se torna todo um processo ali ruim. Então é necessário que as pessoas que querem contratar sobre tenham letramento sobre comunidade de Ballroom, principalmente comunidade LGBTQIAPN+, letramento sobre racialidade, sobre gênero,
que as pessoas sejam muito bem preparadas para receber. Então, não é um problema. É possível acontecer, mas que isso seja com muito cuidado, com muitos dedos, para que não tenha, para que ninguém saia desrespeitado, desrespeitade, como funciona a utilização dos pronomes, de lista, de como a pessoa vão receber desde a porta também, né? Porque a gente não tem um controle quando a gente faz uma bol, por exemplo, dentro de um espaço onde a produção, por exemplo, da bol, de segurança e organização de bilheteria, é por outras pessoas que a gente não vai ter acesso. Essas pessoas vão receber um documento e falar no pronome neutro, vão falar com as pessoas no documento, sem citar, vão ter o cuidado de perguntar como você deseja ser chamada, chamado, chamade, vai ter o cuidado de abordar, mas uma casa de festa que não permite que alguns corpos. Alguns não, né? Todos os corpos mostrem a mais do que eles precisam ou que eles querem mostrar. Então tem todo um processo. Isso pode acontecer, sim, mas que tenha cuidado. E aí isso é o dever e trabalho da produção, da cena, da casa, das pessoas envolvidas, fazerem esse letramento antes de fazer uma Vogue Ball, uma Vogue Night ou outros recortes do que é a ballroom dentro das balls, né, de categorias, dentro de festas. Acho que respondi até demais. Perfeito, Mother. Eu acho que sanou a dúvida de quem perguntou. E aproveitando a deixa, né, que a senhora já falou, né, sobre kickball, miniball, macroball e etc., surgiu essa pergunta também. Qual a diferença entre ball, kickball, miniball, microball e Vogue Night? Aí eu gostaria que a senhora tirasse essa dúvida aí pra gente também, porque foi surgida. Foi surgida. Olha, essa estrutura, a gente vai chegar nela. Eu vou fazer um leve resuminho, mas a gente vai trabalhar ela melhor dentro do processo. As grandes diferenças de cada uma, a gente vai falar isso em outra aula, senão eu não consigo falar sobre tudo que eu tenho que falar hoje e acaba se estendendo e a gente tem um número de horinhas para poder organizar. Mas, já fazendo um resumo sobre cada situação, por exemplo, ela tem um número específico de categorias, né? Ou de produções, ou de eventos, ou de coletivos. Então a gente vai conseguir encaixar, eu vou fazer para vocês um desenho sobre de como funciona sobre, por exemplo, uma Vogue Night, vou citar o exemplo de uma de outra da Vogue Night, que é uma categoria, até duas categorias dentro de uma festa. É uma Vogue Night, é uma noite de Vogue. Então ela não exige tanto, ela exige, logicamente, algumas estruturas do que se é da comunidade Ballroom, né, do caso de categorias. Ela pode ser aberta para todos, ela pode ter houses convidadas, ela pode fazer. Então, assim, existem uma de cada vez, eu vou estar trabalhando isso na próxima aula, que inclusive é depois da musicalidade de Ballroom. E aí, nisso, mas deixando já uma breve resposta que eu vou trazer esse conteúdo também, números de categorias, organizações de produção, organizações das casas, lugares, e não só para o número de categorias, que isso conta demais também. Por exemplo, uma micro ball, ela tem aí duas categorias, e esse foi organizado para isso. Já uma Vogue Night pode ter até uma categoria. Uma Vogue Ball, ela tem aí, para ser considerada uma ball, o que é lido lá de fora, desde cinco a seis, de seis categorias para sempre, para frente. Uma Vogue, uma Mainstream Ball, por exemplo, ela vai aí de 16 a 20 categorias. Então, tipo, é pensar tudo na estruturação. Então, vai do micro ao macro de maneira crescente ou decrescente. E isso vai ser mais aprofundado para vocês na próxima aula. Só dei um leve bum-bum-bum para depois falar mais aprofundadamente. Qual é a próxima? Perfeito, Mother. Aqui surgiu algumas perguntinhas lá no chat ao vivo no YouTube da WMS, porque a gente está em live. Então, vou fazer as perguntinhas de lá, ó. Mother, tem alguma restrição onde uma ball pode acontecer? Várias, inúmeras. Por favor. Exemplo. Não vou citar nomes, mas eu acredito que ninguém vai fazer uma ball dentro de um lugar preconceituoso, por exemplo. Não, Então sim. tem um base.
Ninguém vai fazer um lugar, uma bowl, num espaço, ou trabalhar algumas categorias, num espaço onde. Enfim, acredito que eu tenha respondido isso na primeira sobre o rolê das Blog Nights. É, existem alguns lugares que vão contra realmente as diretrizes também, e horários, e pensar. Então, existem alguns espaços que precisam ser hackeados, com toda certeza, poder falar sobre. Mas esses lugares, por exemplo, eu não faria uma Vogue Ball dentro de um espaço onde apoiem políticos de extrema, né? Para não chegar a falar sobre isso, porque tem uma restrição aqui. Mas acredito que não vá a apoiar. Partidos, não vou falar especificamente quem, mas partidos que não apoiem ou que estejam contra as diretrizes do que a Ballroom prega. Ufa, resumi bem, sem precisar falar de Tudo. ninguém. Sim. Então, pensar em estar sempre em organizações que apoiem, que fomentem, que falem sobre gênero, que estão ali falando sobre racialidade, lutando, procurando ser pessoas pessoas serem antirracistas, pessoas serem Obrigado. antitransfóbicas, anti-LGBTfóbica e assim em diante, sabe? Então, pensar nesses lugares de acolhimento para fortalecimento. Então, desde de pensar em como colocar esses corpos à mercê. Grande exemplo. Vou fazer uma bowl, e nessa bowl eu vou colocar a categoria body ou a categoria sex siren, que são categorias que expõem e pedem para as pessoas mostrarem um pouco da sua vivência, sua realidade através do seu corpo. E aí, nessa categoria, eu vou levar para o meio de um shopping, onde vai ter vários celulares, aonde vai ter várias pessoas que vão julgar, vão subjugar, vão gritar, vão falar, vão deixar as pessoas ali despreparadas para entender o que vai acontecer. Festivais de música, legais, funciona, tudo mais, mas sempre, todos ou qualquer lugar, se você for pensar, você precisa fazer letramento e mostrar a realidade do que é. Olha, nós teremos pessoas pretas, gordas, trans, homens trans, masculinizado, temos vários tipos de pessoas aqui. Então, a gente precisa entender que vocês vão estar também junto com a gente fazendo esse trabalho. Então, nessa organização do que pode, se não se pode, pensar aonde você consiga. Vou fazer uma bowl aonde as pessoas vão estar muito próximas, por exemplo, da. Tanto é que vocês já perceberam que a maioria das bowls, elas são feitas com passarelas. E as pessoas ficam um pouco distante para poder não só assistir melhor, mas aquela pessoa também mostrar da melhor maneira possível estar no forte. Então, tem uma segurança também do tipo, se eu vou fazer uma bowl dentro de uma festa, eu vou pensar nessa festa que eu preciso que as pessoas da Ballroom estejam no lugar de segurança, sabendo que aquele público pode ser um público diverso, desde pessoas heterossexuais, cis, brancas, pessoas trans, LGBTs, que não seja o nosso público. Exemplo, não vou colocar, eu, Conan, não vou colocar uma categoria que aborde sobre sensualidade, beleza, corpo, dentro de uma passarela onde pessoas que vão sexualizar aquilo vão tentar, de alguma forma, assediar, vão tentar, sabe, estar naquele processo. Então, eu penso em eu, como produtora, organizadora e fundadora de uma casa, pensar que eu vou produzir uma bowl com segurança, sempre pensando nas pessoas que vão caminhar, que elas precisam estar bem, que elas precisam estar com camarim para poder trocar sua roupa, com banheiro asseado, com essas pessoas que caminham especificamente na cena, são pessoas que precisam ser muito bem tratadas. Então, pensar na logística de como eu preciso organizar isso da melhor maneira possível. Como eu posso estar ali levando água? Consigo trazer água gratuita para quem vai caminhar? Legal. Consigo pensar em médicos prontos, brigadista? Legal. Isso é um processo que eu, enquanto produtora, penso para a cena no geral, no todo, para você que está assistindo, inclusive da sua cena local. É pensar sempre nesse processo. Primeiro eu preciso dar essa organização. Estou falando de bairro. E olha que eu nem conversei ainda com a situação de casa, né? A gente está respondendo pergunta. Mas é pensar qual é a segurança e conforto. Por quê? Se eu faço uma Vogue Ball, se eu faço uma Vogue Night, se eu faço. Quem vai caminhar tem um mínimo de comunicação. Abre um formulário. Olha, vamos fazer uma Ball, comunidade Ballroom. Quem vai caminhar nessa bowl? Troca uma ideia com a gente, conversa, para a gente conseguir entender quem vai, quantas liberações a gente consegue de cortesia para poder caminhar. Quem vai caminhar nessa Vogue Night? Vai ter que pagar ingresso? Não, ela vai caminhar. Então, assim, a festa vai ter que liberar um número de ingresso para quem vai caminhar.
a pessoa vai ter que pagar para poder estar caminhando, tipo assim, calma aí. É, mas também pensando que essa estrutura de organizacional, de bilheteria, tá? A gente vai falar sobre isso depois, ela pode ser muito bem negociada de acordo com a necessidade, tá? Não é que a Balloon tem que estar fazendo lista Balloon toda hora e colocando a Balloon de graça em todos os lugares se as pessoas não fomentarem, não pagarem. Precisa se entender, comunicar com a cena. Olha, é independente, precisamos de uma doação, vamos fazer um ingresso social, vamos fazer isso e aquilo. Infelizmente não conseguimos, porque a gente está alugando um espaço ou temos estamos em contato com outro coletivo, então precisa ter essa comunicação. Mas pensar sempre, os lugares que você não pode fazer balls são lugares onde as pessoas que fazem parte da sua comunidade não estarão seguras, seguras, seguras em diversas maneiras. Perfeito. Acabou, acho que sanando as dúvidas. Surgiu uma outra pergunta aqui, tá bom? É da Imperatriz Maria Yara, da House of Hands Up. Mother, quanto tempo de caminhada precisa para abrir uma casa na cena? Aí eu vou complementar a pergunta, porque acabou me surgindo dúvidas também. Necessariamente, precisa ter um tempo determinado de caminhada ou um tempo determinado de cena? Para você abrir uma casa, precisa ter um número X de grand prizes, ou você contribuindo para a cena, fomentando, participando e estudando dentro, isso já te dá, por exemplo, um aval para você abrir uma nova casa, digamos assim. Certo, eu vou trazer um texto aqui agora de um icon de um penhoneiro, Félix Pimenta, que é o fundador da House of Pimentas, né, que leva seu nome, no seu sobrenome Pimentas e tudo mais. É um Trailblazer Pioneer, que a cena tem muito respeito e é um ícone real em tudo que faz, sabe, bastante excelência. Está envolvido com vários movimentos, desde. Cuidados à vida positivas, desde cuidados à redução de danos da comunidade LGBTQIA+, desde a cultura e memória Balloon também, desde a cultura e memória da cultura preta também, movimento racial muito forte. É uma bicha preta retinta que tá na cena há muito tempo, que não segue Félix Pimenta, arroba Félix Pimenta. É uma grande referência, sigam e o acessem e levem, né? Uma pessoa que eu já citei aqui inúmeras vezes, eu vou estar sempre citando, porque é alguém que eu aprendo muito no meio disso tudo. Ele traz um texto no seu Instagram, que agora que eu veio falar sobre, ele traz um texto chamado House, né? Com a imagem House. E aí eu vou estar trazendo essa nota dele sobre, e vou falar sobre também no momento. No caso, vou estar trocando essa ideia. Mas pensando e trazendo a minha vivência juntamente também o meu olhar dentro da cena como comunicadora, como pesquisadora, como agente e produtora Ballroom, tendo em vista que aí eu fundei a minha casa como primeiramente um grupo de estudos, né? A primeira casa da América Latina, da House of Hands Up, Capítulo Brasília. Ela surge como um grupo de estudos, um grupo de performance sobre Wacking, Voguing e danças de origem afeminadas ou de cunho LGBT. Então, ela surge nesse processo de performance de pessoas em comum, né, LGBTs em comum, para poder fazer uma performance assim em diante. E ali a gente vai criando um vínculo até descobrir que a gente já estava no processo de ser uma casa. Então, a gente troca de grupo de performance para house. E isso vai acontecendo em vários coletivos, inclusive com a cena de Ballroom MS, onde a casa em si se identifica como um grupo de performance de danças urbanas, mas abordando voguing, abordando wacking, abordando danças de cunho LGBTQIA+, né, de memória e cultura LGBTQIA+, em espaços específicos, e começa então a ter o processo de transição, de se olharem e se reconhecerem como não só um coletivo, mas sim uma casa. Né? Eu acompanhei, estive presente nesse processo de organização, né, no caso eu auxiliei a casa nesses questionamentos, então, grupo de estudos, grupo de performance, grupo de dança, casa, né? Entender que uma house é muito mais do que um grupo de estudos, muito mais que um grupo de coletivo de performance, muito mais que um grupo de danças urbanas ou de grupo de dança e assim em diante. Pode-se fazer isso? Pode. Uma casa, ela pode
Eu mesma, enquanto Hands Up, eu fico muito feliz que as casas e os capítulos conseguem se movimentar tanto na cena Ballroom e quanto fora, fazendo outros trabalhos, fazendo, acessando outros espaços através da dança, através da movimentação, mas mesmo assim não deixa de contribuir e fomentar a cena para outras pessoas. Isso é perfeito. Isso é um caminho muito bom para se fazer, para não ficar somente ali, mas uma casa que pode performar, que pode estar em festas, que pode estar criando momentos, criando, mas também produzindo para a cena, caminhando na cena, e está levando seu trabalho e arte para vários lugares diferentes da melhor maneira possível. Isso é possível e assim em diante. Então, dentro dessa estrutura, pensando na cena Ballroom Brasil, né, que a gente tem aí não só a cena tendo aí o seu caminho de 10 anos a 11 anos, caminhando para 11 anos de cena, pensar como as estruturas de casa de pessoas muito novas. A cena brasileira é uma cena muito jovem também, né? Então, é se pensar como a estrutura de casa e criação e fundamentos, né, vem de pessoas que têm uma trajetória muito maior na cena, que vai estar tá passando isso, né? É aconselhável sempre que essa pessoa, por exemplo, tenha já uma grande contribuição, uma grande caminhada, momento, seja vista e conhecida na cena há muito tempo, e que essa pessoa já tenha ali um embasamento para poder repassar, né? Se você tem a estrutura de casa, se você tem dentro da sua house, mãe, pai, príncipe, herdeiro e tudo mais, que são funções, que a gente vai falar sobre um pouquinho daqui a pouquinho, mas que as pessoas que estão ali na frente das casas já têm uma bagagem para poder conseguir criar suas crianças, né? Criar seus filhos, filhas e filhos. Uma pessoa pode nascer dentro de uma casa, adentrar-se na Ballroom dentro de uma casa e depois ir para outra. Isso nenhum problema. Isso acontece, isso é comum, isso é normal. As casas em si, primeiramente e primordial, antes de pensar no processo de tempo, né? Na verdade, tendo como primordial, tendo uma pessoa que já tem bagagem, em seguida, pensando em pessoas que vão estar em constante comunicação e que elas se, que elas, se vejam em uma nas outras, se vejam na mãe, se vejam no pai, se vejam na liderança da casa. Ou seja, é importante, para além desse tempo, saber que os filhos, filhas e filhas vão ter aí o DNA da casa. A casa tem o DNA de estar caminhando junto nas mesmas categorias. É uma casa, como eu falei anteriormente, é uma casa que vai servir mais estética. Não, minha house só caminha em face. Tudo bem, a minha house é caminho runway, tudo bem, a minha house é caminho walk, tudo bem, a minha house é caminho sobre várias coisas, tudo mais, a gente se ajuda, a gente cria, a gente faz coisa, os nossos trajes são sempre levados para upcycling, massa, os nossos trajes sempre serão levados para gala, legal. Então, é pensar que as casas vão, as pessoas fazem parte da casa, elas, né, precisam ter uma ligação com as pessoas, estarem juntas, saírem, vivenciarem, se ajudarem, se apoiarem. Então, esse DNA é muito importante, para além do DNA de quem funda. E aí, eu vou trazer um pouquinho, antes de dar a oportunidade a isso tudo, eu vou estar dando uma leitura de um trabalho da Kawada Blue Seven, da House of Capiva, de BH, que ela fez um trabalho muito legal, que eu vou estar dando uma leitura e trazendo um pouco do que ela trouxe, mas também, né, utilizando do processo de outras coisas que a gente já falou, ali, inclusive, na primeira apresentação que eu fiz, né? A Fauna de Moda Crystal LaBeija, né? Primeira casa. A partir desse momento, todas as houses foram inauguradas e famílias foram se formando, apesar da maioria preta, pessoas latinas e brancas foram se juntando à comunidade. Sendo a House of Extravaganza a primeira house latina, por exemplo, fundada por Hector Extravaganza em 1982. A House of Fields, a primeira house fundada por uma pessoa branca em 1987. A chegada da cultura Ballroom no Brasil é muito recente, por não existir uma documentação oficial desse momento. As histórias são repassadas de forma oral por pioneers, mothers, fathers e outros responsáveis pela cena. No caso, é isso que a gente está fazendo, porque a gente estava aqui dentro desde o início, e é assim cada vez mais, porque a gente acaba passando para além da dominação, de dominar um pouco da estrutura e da história de onde vem, de outros lugares, das pesquisas que a gente faz, a gente consegue estar nesse processo de estar falando de como foi. Porque, por exemplo, eu estava na primeira Ball de Brasília, eu estava na primeira Ball de MS, eu estava na primeira Ball de Cuiabá, eu estava na primeira Ball do Rio de Janeiro, eu estava na primeira Ball de São Paulo.
E a gente tem aí no meio disso tudo. E, meu Deus do céu, da minha época era tão incrível. Algum momento você chegar nesse momento de ser essa gatinha, espero, tá aí, ó. No meu INSS, chegar assim, bem velhinha mesmo, falar e xingar todo mundo. Brincadeiras à parte, tá? Mas é pensar que eu estava não só na organização, estava na BAL, eu estava organizando algumas delas, eu estava no microfone em algumas delas. Eu fiz a curadoria ou estava presente assistenciando nesse processo, né? Ou estava no artístico, ou estava majoritariamente no artístico, ou estava caminhando nas primeiras BALs que foram crescendo no movimento da cultura do BAL no Brasil. Mas não continuidade o texto de KOA 007, nascendo na mainstream e na sala Kiki House of Capiba. Apesar de existirem movimentações anteriores, a primeira BAL oficial no Brasil foi a primeira edição do BH Vogue Fever, em 2015. Essa BAL, ao icon e padrinho do evento, Archie Burnett Ninja, ministrou aulas e conversou com as primeiras houses no Brasil, se formando entre 2015 e 2016. E hoje temos mais de 50 Kikis brasileiras para mais, certo? Então, um pouquinho sobre essa estruturação desse processo de casa, né? Do tipo, o que são essas casas, de onde elas veio essas casas, e assim em diante. As houses casas são um grupo de pessoas que formam uma família dentro da cultura Ballroom. São pessoas que se sentem conectadas e mantêm um sentimento de cuidado e acolhimento. Eu acabei de falar. Se as pessoas não sentem isso, não existe esse acolhimento, não existe essa comunicação, não existe esse diálogo. Não existe por quê, mas isso é um processo do que se estruturou-se, do que é uma formação de uma casa, uma organização de uma casa, né? Ter constante contato com os filhos, filhos e filhas, é um trabalho também. Não é fundar uma casa e deixar as crianças à mercê. É complicado pensar no futuro de casa. Isso não é um sermão e muito menos uma crítica, mas sim algo a se pensar, a se pontuar para você que faz parte de uma casa, que tem ou está pensando em abrir uma casa. É entender que você vai ter demandas enquanto liderança, enquanto mãe, enquanto pai, enquanto pai, que as filhas, filhos e filhas vão precisar de assistência de diversas maneiras, desde psicológica, desde financeira, desde social. E aí cabe também a organização da casa se organizar para tentar suprir necessidades que acabam acontecendo. Também, ao mesmo tempo, as casas conseguem suprir até um certo ponto, aonde você também, que está ali sendo acolhido, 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 precisa acolher, precisa trabalhar, precisa se movimentar, independentemente do status que você faz parte dentro dessa casa. Ou seja, cuidar dos seus irmãos, das suas irmãs, dos seus irmãos, cuidar da sua mãe, cuidar do seu pai, precisar cuidar das pessoas que fazem parte de recortes minoritários, trabalhar sempre essa estrutura. Se você é uma pessoa privilegiada, por exemplo, desde racialmente, a de gênero, sexualidade ou estados sociais, pensar também em como você consegue acessar a sua casa e facilitar esse acesso à sua casa em outros lugares também, sempre abordando da melhor maneira possível. Utilizar os seus privilégios para trazer, não só para a sua casa, logicamente, em primeiro lugar, a sua casa, porque é onde você vai estar representando o Abol, é aonde que você vai estar sendo levagem. No caso, se eu sou a Fall de moda, Kona Hands Up é o meu sobrenome. Então, eu levo o sobrenome dessa casa, nascendo aqui, que é onde eu vou. Nos flyers, nos documentos, eu falo, coloca a Hands Up, que é a minha casa, é a casa que eu fundei, é a casa que eu represento. Então, não faz sentido eu não levar esse nome. E se eu não levar esse nome, eu preciso levar com o maior respeito possível. Então, como eu já tinha dito anteriormente, é necessário que isso aconteça, que esse acolhimento se mantenha, um sentimento de cuidado e acolhimento, para além de caminhada, para além de bal, para além disso. É um coletivo que muitas das vezes vai estar se conectado por várias funções e organizações. Exemplo, a House of Hands Up, que é a pessoa de Brasília, como, por exemplo, acredito que outras, aconteceram células de pessoas de outras houses, de outros capítulos, por exemplo, de São Paulo, de Brasília, de MS, estarem morado juntas. Mas chegou um momento onde eu morava especificamente com 8 pessoas da minha casa. Sim, eu cheguei a morar mesmo, dividir quarto, dividir banheiro, dividir cozinha, dividir tarefas por um longo período de tempo. E isso abrigando realmente as pessoas. Para quem assistiu Pose e acha que isso não existe, isso é só um imaginário, não, eu vivenciei isso na pele antes mesmo de assistir Pose. Mas eu já sabia que as casas se movimentavam dessa maneira. Mas foi acontecendo de uma maneira tão natural que eu fui perceber isso bem depois.
Porque a minha casa em si, eu acabei de inclusive receber alguns vídeos de algumas filhas minhas, mostrando a gente morando junto, mostrando a gente brindando junto depois de um almoço, depois de um jantar, depois de uma roda de conversa entre a gente, depois de uma rodinha de Vogue para dançar entre a gente, ou então se arrumando para ir para uma festa, né? Então eu tive ali esse momento de ter o meu quarto, né, onde majoritariamente quem acessava eram as Femme Queens da casa. Então, tinha esse espaço de cuidado, de respeito ao espaço de das Femme Queens da casa. Foi um processo onde as minhas filhas, né, que se afirmaram mulheres trans e travestis, transicionaram. Então, eu estou trazendo relatos reais. Isso é muito genuíno, tá bom? Não é algo que eu li, é algo que eu vivenciei, é algo que eu vivencio até hoje. Então, nesse processo, a casa em si, a House of Hands Up, capital do Brasília, onde eu vivenciei muito mais firmemente, mas logicamente em MS, eu assisti isso de perto, né, as últimas vezes que eu fui, de almoçar com pessoas na minha casa, de trocar uma ideia, de junto. Então, é esse processo, é esse gostinho que a gente tem ali. E em São Paulo também vivenciei isso. Então, a minha casa em si, ela. Todos os seus pontos, cada vez mais, as fortalecem. Em Brasília, infelizmente, por conta de estrutura social, as pessoas não conseguem se conectar. Tudo em Brasília é muito longe. Então, poucas as vezes que conseguem se encontrar, poder sair, vai ser online, vai ser por videochamada. Então, mas ainda assim é uma maneira de estar em constante comunicação. Aqui em São Paulo, por exemplo, quando eu me mudei para cá, eu abriguei pessoas da minha casa, do capítulo de São Paulo, na minha própria casa. Né, que tiveram problemas de moradia e tiveram que um lugar para ficar, então vem para minha casa, vem para onde a moda consegue. Então, esse direcionamento que eu dou para você, que tá no caminho para se tornar uma mãe, um pai, um father, uma mother ou um pai, né, nesse processo todo, ou então já é uma pessoa como liderança, é para poder pensar como você vai explorar sobre isso. Você vai dar, você vai cuidar, você vai trazer, você vai administrar, mas também houses, pessoas que fazem parte de house, é como você cuida de quem cuida, que é muito importante. É sempre saber se está bem, se precisa de alguma coisa. Então, sem esse local de acolhimento, a casa em si não faz muito sentido nesse processo todo. Dando continuidade ao texto, as pessoas de uma mesma house são apresentadas juntas dentro de uma ball e não podem batalhar entre si, que é, né, uma regra que acaba acontecendo dentro da cena. O que é? Não é possível. Quem foi na última ball em MS, ou se você que vai numa ball, ou que já foi numa ball, ou já deve ter presenciado isso, eu cito bastante MS, gente, porque é Ballroom MS. Então, é onde uma cena que eu tenho bastante contato, que eu tenho bastante relatos, direcionamentos, dúvidas e comunicação com as casas possíveis ali no meio disso tudo. Por ser pioneira também da cena de Campo Grande. Então, estamos aí nesse processo. Então, eu vou acabar citando em alguns momentos, majoritariamente, para poder, porque acredito que também as pessoas estão assistindo ou ao vivo agora, que se inscreveram, majoritariamente são de MS. Então, você que é de Brasília também, um beijo, cheiro. Você que é de São Paulo, Rio de Janeiro, você que é de Nova York, você da China, você é do Japão, você é da Coreia, aí no CO, você que é de Tóquio, Gombawá, Konnichiwa, Ohayou. Do Chile, México, enfim. Olá. Olá, que tal? Mas vamos lá. Brincadeiras à parte, em si, dentro de uma categoria, quando as casas entram, por exemplo, elas não batalham entre si. Se dentro de uma categoria, a mesma casa, chega na final, por exemplo, existem três pessoas na final para poder caminhar. Existe uma pessoa de uma casa azul e duas pessoas da casa vermelha. Então, a casa azul vai ter que batalhar com as pessoas da casa vermelha. As pessoas da casa vermelha não vão batalhar de si. Elas podem. E aí entra o sistema de organização dentro da categoria. Ou a pessoa escolhe uma das duas, ou a casa escolhe uma pessoa só para representar a casa. E aí fica na mão dessa pessoa na categoria. Ou então, de acordo com a ball, do andar da carruagem toda, essa pessoa pode batalhar com uma. E se ela ganhar, ela vai batalhar com a outra. E aí, se ela perder, e assim em diante. Mas, se por um acaso essa pessoa perder e sobrar essas duas pessoas, a casa, né, vai levar esse grande prêmio da noite, porque casa não batalha contra casa. Isso é uma das regras dentro da organização de House. Então, pode-se acontecer, tá bom, de
casa em si querer fazer uma... Exemplo, vou citar nomes para poder ficar muito mais fácil. E eu sempre cito por segurança, né? Para não trazer talvez um futuro desconforto a outras casas. Mas exemplo, eu não vou colocar dentro de uma bowl onde a casa está fazendo, organizando. Eu não vou colocar... Vou colocar uma categoria, por exemplo, hands up versus hands up. Essa categoria vai ser uma categoria destinada somente para hands up caminhar. E as hands up vão batalhar entre si, né, com o direcionamento da mãe. Como assim, direcionamento da mãe? A mãe, fundadora da casa, permitiu que isso acontecesse. Isso pode acontecer. Então, uma casa X, ela vai fazer a bola e tudo mais, e aí sabe que elas não vão poder caminhar e tudo mais, e assim em diante. Depende muito da cena também. Porque muitas das vezes, algumas casas, pelo número de pessoas que tem na cena, nas categorias, acabam caminhando para deixar a categoria mais cheia. Isso é importante. É uma prova de construção. Isso, por exemplo, eu cito o capítulo de Brasília, onde a gente fazia as bowls e as pessoas que majoritariamente caminhavam eram pessoas da casa, até surgiu uma outra casa. E aí começaram a ter outras pessoas. Mas mesmo assim, o número ainda era pequeno. Então, foi-se organizado e conversado. Olha, vai ter pessoas de outra casa, da mesma casa que está produzindo a bowl, caminhando, para poder deixar essa casa um pouco... vou deixar essa bowl com mais possibilidade de categoria, com mais possibilidade de batalha. Porque é importante que uma bowl tenha pessoas para batalhar, que tenha pessoas para poder caminhar. Porque senão acaba não tendo o porquê de estar fazendo uma bowl, né? E é muito complicado e triste, inclusive, na construção das categorias. A gente tem categorias que vão ter duas pessoas só. Aí você fica, poxa, por que essa categoria não está tendo pessoas? Exemplo, a categoria face só com pessoas pretas. Aí entra duas pessoas. Eu, tipo, cadê as pessoas pretas estudando mais sobre face? E assim não precisa parar para poder pensar e organizar. Vamos puxar mais pessoas? Vamos dar mais curso? Vamos trazer pessoas de face para poder falar mais sobre essa categoria? Por que a categoria só para transmasculino, por exemplo, está entrando um ou dois? Onde estão? Como a gente consegue trazer e fomentar as pessoas, e educar as pessoas, e instrumentalizar as pessoas, e formar as pessoas para estarem aptas de qualidade para entrar nessas categorias, né? Lógico, não é só chamar o maior número de pessoas pretas, não é só chamar o maior número de pessoas trans para estarem nas bolsas. É cuidar dessas pessoas da melhor maneira possível e direcionar e dar os caminhos. Olha, isso é uma categoria, isso é uma casa, isso é uma bol, isso é uma moda, isso é um fado e tudo mais. E dar instrumentalização e falar, olha, você faz parte dessa cultura, essa cultura também é sua. E aí sim, a gente dando continuidade, né? A primeira House da Cultura Ballroom foi fundada em 1972, a House of La Beja, já falei isso anteriormente, que existe até hoje, gente, uma casa pioneiríssima que está viva na cena, caminhando em vários lugares, tendo aí várias estruturas. E falando sobre isso, o legado de uma mother, né, de uma casa, ele pode ser passado de geração a geração, né? Como... os legados da La Beja foram passando gerações e gerações. E aí, quem vai contando essa história é a própria casa. Filhos novos vão entrando, vão criando capítulos em outros lugares, em outros países, em outras cidades e assim em diante. E aí pode-se ter mais de uma moda dentro de uma casa, pode-se ter mais de um pai dentro de uma casa, pode-se criar novos títulos, né, dentro de uma casa, do que é para poder organizar e estruturar, para que tudo não fique apenas nas mãos de uma única figura de liderança, que majoritariamente vai ser a matriarca da casa, que dentro da cena ballroom é bastante respeitada, dentro de uma casa, a mother da house, the mover, the good mother, the grandmother, the incredible mother, the iconic mother. A mother, ela é o pilar da casa, é quem está ali, apta a estar guiando isso. Precisa, como eu falei anteriormente nas outras lives, ela precisa ser extremamente respeitada em onde ela for. E lógico também, tá, mothers? Se deem respeito, estejam ali em comunicação, estejam dialogando com a cena, estejam falando sobre seus filhos, educando seus filhos, direcionando, dando sermão se necessário, afastando o filho da casa, impedindo de caminhar em bols, caso faça alguma coisa, reeducando e letrando as pessoas sobre gênero, sexualidade, racialidade, educando para a cena.
Então, precisam ser filhos e filhas que sejam muito bem alinhados com a própria comunicação da casa, né? O que que a casa prega? Qual é a história dessa casa? Por que essa casa tem esse nome? Por que que essa pessoa fundou essa casa? Qual é a história da sua moda? De onde ela veio? Para onde ela vai? O que ela faz? Hoje à noite, no Ballroom TV, MS. Cadê? Mas vamos lá. É comum que exista uma hierarquia dentro das casas, como falei anteriormente, porém, em todas elas seguem o mesmo sistema, pois é particular de cada casa. Ou seja, como eu acabei de falar, cada casa pode ter aí as suas organizações dentro da casa, né? Found Mother, Found Father, por exemplo, o nome Found, ele vem de fundador, fundadora, fundadore. Found é fundador, né? Os parentes fundadores da casa, que são as pessoas que fundam a casa, que são pessoas que estão nesse processo. Exemplo, hoje eu sou Founding Mother da House of Hands Up, capítulo MS. Por mais que essa casa já tenha lideranças no capítulo, eu sou a pessoa que fundou. Então, eu estou ali em outro lugar de hierarquia dentro da casa, acessando outros espaços e dando e direcionando em outros caminhos a liderança dessa casa. Overall Parents, né? Tem Overall Princes, Overall isso, Overall aquilo. Então, o Overall Mother overall, father overall, né? Trazendo aqui no texto da Kawada 007 na Mainstream e da House of Capiva. São pessoas que estão acima das mothers, fathers, e geralmente já ocupam essa posição. Mas como em houses que tem mais de uma mother e um father. Ou seja, se uma casa existe uma mother, existe a overall mother, ela é a mother da mother. Então, pode-se ter várias estruturas de organização de mother aí. E aí, então, mãe. Né, que a moda é a pessoa que vai estar liderando, que pode ser fundadora também, mas se caso a casa não ter uma fundadora ou a casa ser muito nova no meio disso tudo. O father é o pai, que é a pessoa que tira como pai uma figura da house, mas necessariamente é uma identidade masculina, não necessariamente uma identidade masculina, tá? Um pai pode ser uma identidade de acordo com que a casa em si. Nossa, eu sou. Gente, a estrutura de família dentro da Ballroom, dentro das houses, a estrutura de criação das casas, né, são estruturas totalmente diferenciadas. Então, uma mãe pode ser uma figura masculina, uma drag queen, um homem cis, um homem trans, pode ser aí uma mulher trans ou travesti, pode ser umas diversas identidades, não necessariamente ter que ser uma identidade feminina para ser mãe. E assim como também não precisa ser uma identidade masculina para ser pai dentro de uma casa. E assim em diante. E também no Brasil, está sendo muito falado sobre pãe. Né? Se existe overall mother, overall father, overall father, mother, found mother, found father. Existe pães, né? Que aí já a gente já traz um contexto de identidade não binária dentro, que é um termo criado no Brasil, utilizado inclusive pela Yamakasi Black Velvet, que é pãe da House of Black Velvet, que é uma casa de São Paulo. Que também é um legendary dentro da cena, uma liderança, inclusive, muito ativa dentro da cena, e se identifica como uma pessoa transnominária. E, portanto, essa pessoa se coloca como pãe, e não mãe, nem fada, se coloca ali como pãe. Eu sei que pela sua carinha tem alguma perguntinha aí, não tem? E aí, Tutupão? Temos Eu perguntinhas, sei, porque sim. estava assim: como é que eu vou interromper ela? Ela tá tão direcionada. Eu tava procurando mesmo ali uma brecha. Deixa eu só pegar aqui, porque eu tô me sentindo aquelas apresentadoras cheias de fichas nas mãos, sabe? Tipo uma blogueirinha da vida. Não, blogueirinha. Uma blogueirinha da vida. Foi surgido, né, durante o que a senhora tava explicando, uma pergunta lá no grupo. Eu vou pelas ordens, pode ser que já tenha sido respondido, mas eu vou Quantas pela ordem perguntas que foi. surgiram, só para poder conseguir entender? Tá, ao todo, três perguntinhas. Só básica, o básico do básico. Uma pergunta feita. Queria saber se alguém, além do jurado, pode dar chop na bola. Eu vou por parte, para não, para a senhora não se perder, tá bom? Tá bom. É possível, sim. Isso é para senso organizacional. Nossa, mas o júri é a figura maior dentro disso. A produção pode dar um chopp, o chanter pode dar um chopp, o comitê pode dar um chopp, se ele perceber que a pessoa não está realmente dentro disso, né? No tipo, está muito discrepante, ou então não está de acordo, ou é uma pessoa
que não tá, não é da comunidade, ou você pode perceber que a pessoa tá entrando naquilo, na categoria, para fazer, para poder bagunçar. Isso coloca algumas situações, por exemplo, se a pessoa tá ali na entrada, organizando as entradas, ela perceber que tem uma pessoa muito embriagada, logicamente ela precisa tirar essa pessoa dali. Isso já é um tópico. Ela pode estar ali embriagada, ela pode estar ali com o intuito de fazer mal para alguém, ou se pá, ela pode. Ela tá com líquido, por exemplo, sabe? Existem várias maneiras e formas para poder se organizar. Geralmente, quem vai estar na porta, ali na entrada da categoria, para quem assiste as Vogue Balls nacionais, internacionais e assim diante, nessa estrutura, que a gente vai chegar nessa estrutura de ball e assim diante, que a gente está no rolê das estruturas de casa, né? Nesse processo todo que tem muito para poder falar. Mas já trazendo um ganchinho de outras coisas que a gente vai falar sobre, responder essa pergunta. Vocês estão adiantando pergunta, viu? Vocês estão adiantando pergunta para outras coisas. Presta bem atenção no tema, no bagulho do tema, porque eu fico adiantando o conteúdo, achei no dia, eu não consigo passar tudo. Mas eu vou voltar nisso aqui. Mas isso não pergunta. A pessoa sim pode, e aí tem esses lugares. A pessoa que vai estar lá na organização, como eu disse anteriormente, quem assiste balls, quem assiste as balls nacionais e internacionais, vê que dentro da organização, da estrutura de uma ball, vai ter uma pessoa que vai estar ali abrindo a categoria e vai falar 10, 9, 8, vai organizar as entradas, vai organizar as chaves, vai organizar a ordem da categoria que vai acontecer, e nisso tudo. Essa pessoa. Para além dela e para a pessoa que está no microfone, quando a pessoa vê, por exemplo, a categoria é red, né? Tipo assim, é all red, tudo em vermelho. A categoria vai falar sobre um desfile de moda, onde você vai ter que estar servindo um look todo em vermelho. Desde as luvas, se for luva, se é um vestido de gala, se tem um headpiece, se tem um salto. All red. É muito importante pensar que ela tem que estar na paleta toda vermelha no meio disso tudo. E aí, outra pessoa de azul, esperando poder na categoria. Aí você pode sim falar, não, você tem que estar de vermelho. Ah, mas eu vou caminhar. Não. Porque isso atrapalha todo um processo de organização, do tipo, ah, você vai impedir um corpo de estar caminhando, organizando, mas a categoria é essa, ela precisa ser respeitada. Ela precisa ser direcionada. E é como eu falei, nós utilizamos as balls não só para poder celebrar nossas vidas e nossas existências, mas também para poder educar as pessoas do que se pode acontecer. E do que não se pode acontecer. Então, se a pessoa está ali no meio do processo, ela está totalmente fora, a pessoa que está guiando a entrada, ela pode guiar. Olha, essa categoria é uma categoria só para quem está de vermelho. Você está totalmente de azul. Então, assim, se você quiser entrar, você vai levar um job, mas eu te aconselho você não entrar. Ah, não, eu quero vivenciar, eu quero viver isso, quero lançar. Tudo bem, ela vai entrar. Em casa, a pessoa vai permitir, ela vai entrar e lá atrás ela vai fazer assim, ó. Não, já corta, já corta. Quem assiste na Tex Ball e outras balls vai olhar e falar assim, ó, tá fora do tema total, já corta. Já vai avisar pro Júlio, o Júlio vai olhar e falar, tá fora. E aí então, no meio disso. E o que que isso interfere? Tia, mother, irmã, esposa, talvez um dia. Mas o que que isso interfere? Interfere na organização da ball. Não tem que o espaço precisa ser entregue, né? Tem que ter uma logística para isso acontecer. Então, se eu não vou deixar uma pessoa entrar numa ball, trazendo balde de tinta de água que vai se jogar no corpo na performance e falar assim, então, a gente não vai permitir. Por quê? Você vai molhar o chão inteiro. Até a gente secar, a gente não vai conseguir fazer isso acontecer. Então, assim, precisava avisar para a gente antes, para a gente poder se organizar. Ou então, você tá com a sua casa preparada para poder limpar isso tudo? Não, desculpa, não vai rodar. Não vai ter como você fazer isso. Então, vou estar te dando um shopping ou um tempo para você se organizar, tá? Então, é isso. A categoria tá aberta, você precisa se organizar, esse tipo de coisa. Então, quem tá na organização consegue dar um direcionamento ali que tá na frente para que essas pessoas consigam caminhar bem, a bal caminhar bem, ter pessoas que vão estar servindo a categoria, pessoas que vão estar de acordo com o tema. Que também o trabalho do host, do Shanter, está ali sempre explicando o que acontece, para não ter pausas e tempos muito longos, porque precisa entregar o espaço, porque as pessoas precisam ir embora. Às vezes o júri tem um outro trabalho, talvez a produção tenha um outro trabalho para poder fazer, então tudo pode se intervir. É muito comum que as pessoas, inclusive, tenham outros compromissos, então tem que pensar sobre isso. Ah, eu tô, vou performar, vou julgar a volta a tal hora, mas depois eu tenho trabalho na noite. Ou pessoas que trabalham com profissionais de sexo, por exemplo, que isso acontece na cena baú, num todo, assim, em vários lugares. Pessoas têm vários, não só nesse âmbito, mas as pessoas também têm outros compromissos que podem acontecer. Então, quanto mais
organizacional a gente conseguir fazer com que a Bob caminhe muito bem com o número de pessoas, melhor. Às vezes, a gente não vai conseguir entender quantas pessoas vão caminhar na categoria. A categoria está aberta. Então, vai todo mundo que quiser, vai todo mundo que se organizou, vai caminhar na sua categoria e assim em diante. Um grande exemplo da Ball que vai acontecer agora, que o IMS, que é a Eco Ball, que é uma Ball que vai trazer aí o dress code em upcycling, né? Onde você vai poder trazer a sua criação ou as suas criações. Você pode usar o mesmo look para caminhar em outras categorias, ou então você pode criar vários looks para caminhar em várias categorias e pensar de outra forma. Mas, lembrando que as categorias vão ser lidas pelo dress code, é o básico para você entrar na categoria, mas que essas categorias, que você, se a categoria é runway, você vai ter o dress code upcycling e vai caminhar em runway e vai ser contado a forma que você caminha. Se a categoria é body, a categoria é body, o dress code é um upcycling, e em seguida a categoria vai falar sobre corporalidade e performance do corpo e vivência e realidade, assim diante. Se a categoria é, vamos supor, face, o dress code é upcycling, independente do que você está fazendo, do que você está criando, mas você tem que servir nisso. Então, ou seja, o júri já vai entender que vai, isso também já é assunto das próximas aulas, mas o júri vai entender que existe um dress code para poder caminhar e uma performance para poder rodar com a organização da categoria. E aí, nisso, se isso não estiver vinculado, quem está na organização pode dar chop, ou o Xande pode dar chop, ou a pessoa que está dentro do mercado de júri pode dar chop. Próximo. Perfeito, Mother. Tirou as dúvidas. Aqui outra pergunta que surgiu, ó. Tem algum material para entender melhor toda a formação das casas? Por exemplo, as regras, as formações, os cargos? Essa foi a pergunta. Se tem algum material para entender melhor Ah, eu queria. toda essa formação? Ai, o que foi que fez quem perguntou a pergunta anterior? Quem fez a pergunta anterior foi o. Só um momento. Foi o Imperador Tars da House of Hands Up. Chá, e agora é essa? Agora, essa foi um chat do YouTube. Ana Cristine da Silva Castro. Ela fez essa pergunta. Se tem algum material para entender melhor toda a formação das casas, regras também. Gente, cada casa vai criar sua regra. Já começa, acho que isso que eu acho não, acredito que isso que eu falo já vai abrir um grande boom na cabeça de quem está assistindo, de quem está conhecendo. Existem casas que vão ter a regra de se encontrar durante uma vez por semana, que vão ter as regras de uma pessoa montar o look e a outra pessoa ficar responsável pelo financeiro da casa, a outra pessoa, enfim, a estrutura de uma casa, quem monta é a própria casa. Isso, logicamente, com a ajuda das lideranças da casa. Quais são as funções que essa pessoa vai fazer? Então, do tipo, não existe um material específico para isso. Existe, talvez, um material que vai falar qual eram as funções. Por exemplo, o próprio documentário Paris is Burning, ele vai ali abordar uma entrevista com Pepe Labedia, e ele vai falar um po e ela vai falar um pouquinho sobre como ela lida com a casa dela, né? Tem um documentário Kiki também, que é um documentário muito bom, que ele vai falar, abordar isso, de como as lideranças da casa se veem, se leem. Olha, você é essa pessoa na casa. Você tem que cuidar disso. Cadê isso? Cadê aquilo? Quem é que vai cobrar? Quem é que vai organizar? Então, essa estrutura de organização da casa, quem vai disseminar, quem vai ditar, são as lideranças do Father e Mother da casa. A casa vai funcionar assim. Grandmother, Found Mother, pessoas de lideranças de criação da casa vão pensar sobre isso, até mesmo pode se criar um status. Por exemplo, vou criar um status na casa de producer, de overall producer. Quem é essa overall producer? A overall producer é a pessoa que cuida de toda a produção das balls da casa. Ótimo! Ela é overall producer. Então, ela vai receber um status da cena de overall producer. Então, ela vai ser respeitada como overall producer. Então, ela vai cagar regra quando ela for produzir uma bala. Olha, o horário que você chegar é esse. Eu quero para vocês desse jeito. Não pode atrasar. Vai trabalhar essas pessoas. Logicamente, ali sendo guiada e trabalhando juntamente com as outras lideranças
maiores da casa, como mother, fathers, pães, good mother e assim em diante. Então, ela é a responsável pela produção de tudo. Quem sabe? É que guia os e-mails, quem faz a organização. Eu estou criando esse projeto na minha cabeça aqui agora. Mas que pode acontecer e isso pode ser respeitado e vai ser respeitado pela cena. A partir do momento que uma casa coloca uma liderança ou coloca essa pessoa nesse status, ela vai ser respeitada pela cena e esse status, e quem sabe esse status, título da casa, pode servir, por exemplo, de exemplo para outras casas surgir, para outras casas fazerem, copiarem também, sem nenhum problema. Assim como Prince, Imperador, Imperatriz, são títulos que já foram nascidos e criados dentro da construção de uma casa lá atrás, há muitos anos, e até hoje as pessoas utilizam sobre isso. Né, o que, e cada casa vai ter uma função diferente, vai ter um trabalho diferente em cima disso. Então, existem casas que trabalham no processo de não se vira, por exemplo, imperador, imperatriz e priest, se torna de acordo com o seu trabalho, seu fomento, organização da casa, e aí nisso você vai crescendo cada vez mais dentro da cena da sua própria casa. Então, essa hierarquia fica ali dentro disso. Uma casa, por exemplo, ela pode tirar o título de alguém por um período. Falar, olha, neste momento você não está apta, então vamos retirar esse status de você da cena, da casa, e vamos te anunciar apenas como filha e não como X pessoa, ou filho, filha, filho, no meio dessa casa. Então você vai estar neste lugar até você retomar e a gente sentir que você está apto, apta, apta a estar nesse lugar. Ou até mesmo, você está nesse lugar de casa, de status, no status X, mas o seu trabalho e contribuição está crescendo tanto, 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 que você vai estar se tornando essa pessoa num próximo nível de status, que vai ser mais responsabilidade, lógico, mais visibilidade, né, tendo mais poder, mais voz, para poder botar suas ideias para jogo, para poder discutir mais também, e sendo ouvida e respeitada, respeitada, respeitada. Todas as pessoas que detêm um status da casa, elas precisam ouvir, primeiramente de tudo, mas também elas precisam ser ouvidas e ser respeitadas de acordo com o status que a própria casa trouxe para essa pessoa. Caraca, eu sou muito boa explicando as coisas, sou muito didática. Fico passada. Toma. Ela entrega na explicação demais. Next. Aqui, ó. Outra perguntinha também, lá do. Essa pergunta que surgiu foi lá no grupo do WhatsApp. É feito pelo Lucas Queiroz, tá bom? Uhum. Decide essa. Eu acho que essa pergunta é voltada lá nas batalhas, né? De, por exemplo, X da Casa Vermelha e X da Casa Azul, eu acho que surgiu naquele momento. Ele perguntou: quem decide essa escolha, Motomami? A MC, EMC ou jurados? Por exemplo, quem decide se o adversário vai batalhar contra cada um da mesma house, ou se a house escolherá a pessoa que vai batalhar na final? Chique, isso vai da estrutura de cada bal. Isso também entra no processo de estrutura de construção de bal que a gente vai fazer em outra aula. Mas, fazer uma leve organização. Tá, todo mundo quer saber sobre bal, sobre bal, sobre bal. Gente, a bal é sobre isso não, Mondras. Eu, hein? Ó, o assunto é casa, é outro processo. Eu, hein? Mas vamos lá. Entra também no processo também de organização. Porque isso torna uma organização de cena, né? Isso entra em consenso de acordo com o processo das balls, o lugar, da categoria, das pessoas, o número de pessoas, por exemplo. Isso entra em concordância entre a casa, a produção da ball e júri. Isso precisa ser conversado entre... O júri pode decidir por si, que eles querem dessa forma. A casa pode reivindicar e falar, não, isso talvez não seja viável. Isso talvez seja complicado. Exemplo. Existem alguns momentos discrepantes assim, que a gente pode citar. Se discrepantes mesmo, né? Estou jogando aqui processos de possibilidades. Entraram 15 pessoas de uma casa vermelha e sobrou no final uma pessoa da casa azul. Essa pessoa da casa azul vai batalhar uma categoria dançada, por exemplo. Com todas, assim, uma categoria de dança, exatamente, isso vai dependendo da categoria. Uma categoria dançada, que depende muito do corpo da pessoa. Com todas, calma aí, é injusto. Ah, mas a nossa casa chegou e tudo mais. Não, tem senso de cuidado. Não, aí cabe as lideranças que estarem presentes também, a bol, a organização da bol, a casa, todas entrarem no consenso de como isso vai funcionar, né?
Pode ficar ali dentro da. Se é um evento que está fazendo, uma produção do balão que está fazendo, se é uma house que está fazendo, se a bancada de júri pode sentar e organizar. Mas, primordialmente, quem escolhe isso é o jurados. Né? Os jurados vão estar ali primordial. O jurados pode, sim, chamar a casa para poder conversar e falar: vamos fazer assim, tudo mais. Concordando ou não concordando, isso vai acontecer de acordo com a forma de julgamento que o júri quer fazer. Se o júri vai querer colocar só uma pessoa da Casa Azul para batalhar contra as 15, ou até mesmo fazer essas, a house, escolher. Escolham tantas pessoas. Escolham 5 pessoas. Escolham uma pessoa para representar a sua casa. Então, isso pode acontecer. Mas, lógico, de um sistema de organização. Não existe uma regra específica. Tem todas as situações que podem acontecer dentro de uma casa, ou desculpa, dentro de um baile, dentro de uma categoria, e aí pode ser acionado a produção, o júri e as pessoas em si, para fazer da melhor maneira possível, logicamente, cuidando das pessoas que estão caminhando e tendo o maior senso de acolhimento, de cuidado, de entendimento do que está acontecendo. Respondi. Se eu falar mais, eu vou falar coisa de amanhã. Perfeito, Mother. Acho que acabou respondendo. Até então, não tem mais nenhuma pergunta. A senhora pode dar continuidade, tá bom? Vamos lá. Existem as grandmothers, né? Que são as avós das casas, as vozinhas, grandmother, grandfather, que estão do grandmother, são pessoas bem mais velhas da cena. Ou pode ser de velhas de cena, ou pode ser velhas de idade, não sem etaridade, tá, gente? Sem etaridade. Porque, por exemplo, eu sou bisa, trisa, treta, trapa, tata, voz de muita gente da cena. Como assim, Conan? Você sendo grandmother, ou você sendo bisa, ou você sendo treta-avó na cena da constelação do Bauru. Eu tive uma filha, adotei uma filha, fui adotada, adotei essa criança. Onde essa criança ela vai estar comigo, crescer comigo e sair da sua casa. Os filhos delas automaticamente serão meus netos. E aí os filhos dessa pessoa saem dessa casa e fundam outras casas. Então os filhos dessa pessoa vão ser meus tataranetos. E assim em diante segue esse processo como uma hierarquia, até mesmo de leitura biológica, binária que a gente tem. Então, são os avós da house, geralmente são pessoas que estão na house há muito tempo e já foram modos e fadas e não possuem liderança ativa da house, e são muito respeitados, respeitadas, respeitados, né? No caso, as pessoas não estão na casa como liderança, elas estão ali como uma pessoa que vai estar guiando também, que vai estar trocando uma ideia, repassando conhecimento, mas que não está exatamente no lugar de liderança, ou pode sim estar no lugar de liderança. Good mother, good father, né? São as pessoas, as madrinhas, os padrinhos de uma casa. Ajudam aconselhando as mothers e fathers e podem, inclusive, não estar na mesma casa. Ou seja, eu posso convidar, ou a house pode convidar uma pessoa de outra casa para ser good mother, good father, que são os padrinhos e padrinhas da casa, que vão estar ali aconselhando, trocando uma ideia, trazendo, ajudando e tudo mais, mas ela é good mother da house of tal. Então, a house of azul tem uma good mother que faz parte da house of vermelho, exemplo. Empress e emperor. São imperatriz, né, do inglês, imperatriz e imperadores, que são tidos como tios, né, são braços direitos das mothers e fathers. Então, são pessoas que estão ali como braço direito nas organizações e têm esse título de grande liderança na cena também. Princesas, princesas, os princes, princeses, Bidi, princese, Bifi, Vizi, Diglic. São as princesas e príncipes da casa, como os irmãos mais velhos de uma família, assim, são como liderança como uma segunda instância. Dentro de uma casa, representante de moda e fadas, quando esses mesmos estão ausentes. No caso, até mesmo imperadores. Os imperadores podem sim representar as mães, os pais, os pães, no momento que as pessoas não estão na casa, podem ser porta-vozes das pessoas. É por isso que eu falo sobre as casas estarem em constante comunicação, porque o príncipe ou a imperatriz, o imperador, precisa estar em constante comunicação com a casa, até mesmo para poder se posicionar dentro de uma bola, dentro de um espaço, para poder falar sobre a casa, para poder falar quais são os intuitos, para poder se posicionar sobre uma ação, sobre uma reunião. Então, essas pessoas, elas precisam estar sempre, não só essas pessoas, mas a casa inteira, estar em constante crescimento nas suas falas. Então, a liderança, em segunda instância, princess da house, são pessoas que vão estar ali à frente,
em momentos em que Mother, ou até mesmo quando a Imperatriz não puder, essa pessoa também, ela vai ser acionada de alguma forma. E lembrando todos, todas e todes, que essas pessoas dentro da cena representam ali a casa em muitos lugares. Ou seja, essa pessoa precisa estar muito bem alinhada com as comunicações da própria cena. Não estar envolvidas em problemas, não serem pessoas com falas racistas, transfóbicas, o que não sejam as pessoas, né? O lógico do básico é que essa casa e as salas em si não tenham pessoas com esse cunho e que sejam pessoas letradas sempre que possível sobre todos os recortes, demandas que a Sandra Ballroom cola. Caralho, eu sou muito boa. E aí nisso, entender que as pessoas também precisam estar em constante crescimento, né, desenvolvimento, não é só porque ela recebeu um status na casa que elas já estão num lugar ali de, elas precisam de desenvolvimento para poder, quem sabe, um dia abrir sua própria casa. Né? É passar por esse processo de crescimento desde um filho a filho, filho, que vai crescendo e aí possivelmente vai treinando, se organizando. Porque eu, Kona, tá? Eu tô falando por mim agora, não falando que isso é, mas eu, Kona, enquanto uma good grandmother, found mother, move a mother, eu vejo que é um constante crescimento, que isso vai preparando as pessoas para que futuramente elas tenham sua própria casa. E isso é comum, tá, gente? Lembrando desde já que uma pessoa ela pode sim estar dentro de uma casa desde o início dessa cena ou não. Ela pode fazer parte da cena em algum momento que ela não se sentir mais confortável ou sentir que aquela casa não está de acordo com o que ela quer para a vida ou o trabalho que ela quer exercer, ou tudo bem, ou até mesmo essa pessoa sente ela cresceu tanto na cena que ela é vista como uma liderança. Que ela começa a ter filhas, filhas e filhos fora da casa. Ela começa a ter outras pessoas que começam a chamar de mãe, outras pessoas começam a ter ela como liderança, e ela é uma princesa na casa, ela é uma imperatriz, um imperador. E aí essa pessoa começa a ter uma notoriedade que isso vai puxando. E aí é uma possibilidade dela se tornar uma moda dentro da própria casa, uma good mother, uma move a mother, enfim. E aí a casa cresceu tanto que vai ter que reposicionar os status da cena. Da cena da casa, para que caiba todas as pessoas, ou essa pessoa pode exercer isso melhor em outro lugar, em outra casa, ou até mesmo da sua própria casa que ela foi fundar. Princesa, Prince e Angel, né? São termos aí criados no Brasil para tratar da figura de liderança em segunda instância que se identificam com pessoas trans não binárias. Então, princess são. Né? Princess, Prince, no meio disso tudo. Princesa, Prince e Angel. É um termo para poder se usar aí quando essa liderança em si não se coloca em uma identidade lida ou apresentada ou afirmada masculina, da mesma forma feminina. Então são termos brasileiros no meio disso tudo. Termos em inglês, crianças, né? No caso, children, que são as crianças, membros da família, né? Que são os irmãos. Quando você para poder falar, vamos falar sobre vocabulário, né? Do tipo, se você é uma filha, filho, filho, você pode falar que é isso. Eu sou filho da House of Hands Up. Eu sou filho, filha, filho, que aí é uma criança. E aí você pode só falar no termo em inglês, que é muito comum lá fora. Em outros lugares também, falam que é children. I am a children. Eu sou uma. Criança, sou uma criança da casa tal, dentro daquela estrutura. Sis, bro, brother, my sister, my sis, irmã, irmão, irmãe, é a forma que as pessoas dentro da casa precisam sempre que possível estar se chamando, assim, do tipo, se você tem uma irmã na house e você chama ela pelo nome, isso tem que ser trabalhado, tem que ser irmã, irmão, irmãe, irmã, irmã. Não é que, ai, mas a minha casa não faz isso. A minha casa se chama Sis, Sister e Brother. Como houve a pergunta? Existe uma forma de organização? Não. Quem sabe uma casa pode colocar aí no nome dos filhos, filhas e filhas de números ou cores, sabe? Cada um vai criar sua estrutura. Ai, eu sou a Yellow. Assim como algumas casas também dão nomes para essas crianças, para os membros da casa. Por exemplo, cadê? Eu vou trazer aqui eu tenho aqui duas da minha parede. Vou estar mostrando aqui, nós estamos tirando. Dá para ver aí?
da minha parede, eu vou estar tirando um conteúdo histórico da cena da Baú de Brasília. Uma nota de R$50 escrito Mal Rapariga Ofensa. A House of Ofensa, né? Aqui é uma nota de uma entrada icônica da Mal Rapariga Ofensa. Ou seja, a House pode dar um nome para a pessoa e dar o sobrenome em seguida. Ela não precisa usar o nome dela dentro da cena. Ela pode criar o nome. Por exemplo, I am trava, furacona, furacão, furabolha, hands up. Mas o meu nome não é esse. Meu nome da Barum é esse que eu escolhi, é como se fosse um nome social. Então, a House pode dar esse nome, né? Que é a padrinha, dá esse nome para essa pessoa. E aí, essa pessoa pode seguir com esse nome, ou essa pessoa pode se dar o próprio nome para representar. Que aí é um nome de ballroom, é um nome de guerra, é um nome que você vai estar usando ali no meio do processo todo. Exemplo, uma queridíssima legendary da cena ballroom, Kiki, é a Úrsula Zion, que ela usa Úrsula porque ela tem como referência para ela a personagem Úrsula da Pequena Sereia, que é a personagem que mais falou com ela pelo corpo, por ser uma pessoa... É uma personagem gorda, e a Úrsula ser uma pessoa gorda também, preta, e sentir ali na Úrsula esse rolê da vilã, da cor, né? Que a Úrsula também ela é apaixonada pela cor roxa. Então, ela fala que o nome Úrsula dela veio da personagem. Então, ela se coloca como Úrsula. E aí tem até um nome, um grito específico para ela: direto do mar, pra te assombrar, Úrsula, Úrsula, direto do mar, pra te assombrar. Úrsula, Úrsula. Então, essa pessoa pode ter esse próprio nome, esse próprio grito, ou a casa pode criar um grito para ela, ou a cena pode criar um grito para ela, e assim em diante. Outra pessoa que na cena nacional tem esse grito, por exemplo, é a Sara Patel, da House of La Raia, que é uma gatinha que vem lá do Piauí, que ela se chama Ico. E ela se chama de Sara Patel, né? E aí, nisso, ela é uma butch queen, uma female figure também, uma drag queen. E ela se coloca na cena dançando ou às vezes, montada ou não montada, né? Isso depende da categoria também, já falo sobre isso na próxima aula. E aí, as pessoas gritam pra ela, Sara de calcinha, Sara de calcinha, Sara, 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 de calcinha, sobre Sara de calcinha, ela tá de calcinha e tudo mais. Então, usam esses nomes de guerra ballroom, assim, né? Do tipo, como posso usar esse grito para que usar o desse nome. Então, dentro de cada casa, pode se criar, de acordo também com que a pessoa quer ser chamada, ou um personagem, ou outro nome, ou pode se criar. Eu sou, por exemplo, a Mal Rapariga Ofensa, é que ela sempre falava rapariga, se chamava rapariga, e tem, logicamente, outros motivos, as colocações, mas todo mundo chamava de rapariga, rapariga, então ela na balona era rapariga, e aí Mal Rapariga, ou então só de Mal. Então, a cena e a casa em si pode... ou essa pessoa pode criar esse nome e assim em diante se falar, ou se chamar no meio do processo da casa. Mas que é importante sempre ressaltar que as irmãs, irmãos e irmãs precisam se tratar nesse processo de bro, de sister, de irmã, de irmão, de irmã, para poder cada vez mais trabalhar esse vínculo e laço. Então é um direcionamento, lógico, cabe a cada casa trabalhar o melhor possível. Então eu estou dando um direcionamento apenas. Capítulo, né? O que é um chapter? O que é uma house chapter no meio disso tudo? É quando uma house, ela tem mais de um capítulo. É quando essa casa, por exemplo, a Hands Up foi fundada em Brasília, mas ela tem um capítulo fundado em Campo Grande. Ela tem um capítulo fundado em São Paulo. Então, existe esse processo de uma casa ir fundando capítulos, mas que talvez esse capítulo pode estar numa cena que já exista, ou esse capítulo pode ser o capítulo que vai fundar em outro lugar. Então, ou uma pessoa pode pedir para alguém fundar um capítulo naquela casa, ou ser escolhida para fundar o capítulo dessa casa, e assim em diante, e aí essa casa dá esse direcionamento. Por isso que eu falei anteriormente que é bastante complicado a gente colocar umas diretrizes de regras, por exemplo, ou de estrutura de casa, porque cada casa vai abrir um capítulo em algum lugar. Exemplo. A House of Hands Up, né, trazendo ela tem uma liderança de Mother e Father em Brasília, Imperatriz e Prince também, em Campo Grande também tem, e em São Paulo ela tem
Ela vai começar a ter agora, né? Porque o capítulo de São Paulo é mais recente. Então, esse foi um direcionamento que se tem das lideranças também de darem esse processo. Logicamente, uma liderança maior, Good Mother, Father ou Mother da casa falar. Queremos e vemos as pessoas, tal, tal, tal. E assim que vai ser. O que eu posso dizer enquanto falde é isso, ou então só falar e direcionar, encaminhar. Oversee! Não sei se vocês já chegaram a ouvir sobre oversee em alguns lugares, né? Oversee. Que é a pessoa que representar é responsável pelo capítulo de uma casa fora do seu país de origem. Por exemplo, a casa, ela é do Brasil. E aí ela vai, por exemplo, a própria Hands. Alguém da Hands Up saiu da Hands Up do Brasil, mas continua na casa, e foi morar no Japão. E quer fazer movimentação lá, fazer o capítulo e tudo mais. Então ela vai ser a Oversee. Que aí essa pessoa ela não está no lugar de mother, no lugar de father, mas ela pode ser mother oversee também, que pode ser a mother, que pode ser, né, tá saindo de um lugar para outro. Então, é pensar que esse oversee ele vem depois, de acordo com o status que você faz na parte, ou então ser o único status dentro desse processo todo. Fechou alguma pergunta? Eu sei que tem. Não, não, Mother, pode dar continuidade. Ainda Eu acho que tem o sermão pergunta. que eu dei foi lavado. A senhora intimidou todos. Não, brincadeiras. Mas nem no chat do WhatsApp, né? Não tem perguntas. E aqui do YouTube também, sem perguntas. Pode prosseguir. É, tá todo mundo anotando. A gente falou sobre a casa, a estrutura de casas, a hierarquias e funções, né? Sobre príncipe, atriz e tudo mais. Agora a gente vai para o status da cena. Tu. E também, por além disso, gente, tem que falar, se falar sobre uma coisa importante e necessária de se falar dentro da cena, que são os 007, tá? 007. Que aí a gente falou sobre pessoas da casa, e aí a gente tá falando sobre casa. Mas, nossa, eu não tenho casa, eu não caminho, eu caminho nas balsas, mas eu não faço parte de casa. Eu vou ter que criar uma casa, ou eu vou ter que entrar numa casa para fazer parte da cena Ballroom? A resposta é não. Por quê? Porque você pode sim simplesmente criar o seu look, fazer esse processo de trabalho, você pode se organizar para ir numa ball, você pode produzir uma ball sem precisar ser vinculado ou vinculado a uma casa em específico, tá ok? Fique muito bem entendido isso. Ou você pode ser uma pessoa que saiu de uma house e não faz mais parte de nenhuma casa, e assim você se chama 007, 007. Mas por que que 007? Alguém já se perguntou sobre isso? Trago aqui algumas falas de alguns documentários, alguns comentários, algumas falas de algumas pessoas que eu já tive o prazer e o privilégio de ter aula, como o Dalshan Wesley, como a Tati Miyake Mugley, como o Art Burnett Ninja, entre outras figuras da cena Ballroom que vieram para o Brasil e chegaram a comentar sobre um pouco do que é a vivência lá de fora, da onde surgiu e construiu essa ideia do que é 007, e são linkados ao agente 007. Como assim, tia, mother, cona, esposa? Imagina bem, você produz uma ball, ou você vai para uma ball. A sua casa inteira está no look, a sua casa inteira. Tá cada um com seu look para sua categoria. Treinaram o Grand March, vão fazer uma entrada, vão fazer tudo isso. E tem, sei lá, 6 categorias, 10 categorias, 15 categorias, dependendo da ball e tudo mais. E as categorias valem troféus bonitos, valem dinheiro e cash prize, né? Cash prize, cash de dinheiro, prize de prêmio. Então, cash, prêmio em dinheiro. E grand prize, grande prêmio. Grand prize. Então. Que tem que traduzir os termos em inglês, né? Importante. Então, do tipo, a House se organiza para que isso aconteça, para que cheguem lá e aí a casa, né? Assim como trago como referência a série Pose, ali quando a Blanca leva sua casa e carrega seu carrinho de grand prize,
para casa, falando: minha casa, this is a better, this is a best, this is. Ela é a melhor, ela é a lutadora, é a batalha e tudo mais. Então, logicamente, toda casa quer rapar os Grand Prize, quer levar o nome muito mais, quer servir excelência, quer fazer história na cena, quer fazer momentos incríveis e tudo mais. Aí a casa inteira se organiza, se monta, faz a roupa, maqueia, contrata coisas, compra, investe muito para isso acontecer. E aí uma pessoa da Blow Seven faz isso sozinha e vai para a Ball e leva o Grand Prize. Então tome bastante cuidado com os 007s da Seven. Eu falei isso na última Ball, inclusive em MS e em outras casas também. Tome bastante cuidado com os 007s, viu? Para você que está indo competir numa categoria. Porque essas pessoas elas estão ali assistindo tudo, inclusive nessa live, deve ter alguns 007. Você que não sabe o que é o 007, uma pessoa que não faz parte de nenhuma casa, mas que está sendo Ballroom, que está caminhando, principalmente caminhando, porque existe um grito em específico para essa pessoa na cena. Quando a pessoa entra na cena, ah, vou gritar 00, 007, 007, 007, 007, significa 00, né, 2207. Então é 007. E aí em seguida vai ter o 00, 007, 007. Vai, meu pai do céu, me interrompendo. Surgiu uma pergunta aqui referente aos 007s. Preciso estar inserido na cena para ser 007? Ou, por exemplo, qualquer pessoa que entre em uma categoria já é considerada uma 007? Por exemplo, uma pessoa viu uma bola correndo, entrou por curiosidade, viu que se encaixava numa categoria e entrou. Ela necessariamente nunca frequentou uma outra ball, nunca fez parte dessa movimentação, e ela resolveu entrar por curiosidade, porque se encaixava e permitiram. Ela já é considerada uma 007? Ou para ser 007 precisa estar, sei lá, fomentando de alguma forma, estar presente, sei lá, em uma roda de conversa, ou em alguma outras balls, algo nessa pegada? Ela automaticamente já é 007 a partir do momento que ela pisa numa categoria e ela não faz parte de uma casa. Então, se essa pessoa nunca caminhou numa ball, se essa pessoa viu uma categoria, viu em outros lugares e quis entrar, a partir do momento que ela pisa dentro dessa categoria para poder caminhar, e se por um acaso ela passa nos seus stands, não tem como perguntar para ela qual é a sua casa. Ai, nenhuma. Então, você é um 007. Então, pessoas que fazem parte da cena, existem 007s, aí vem a questão. Nossa, que aí entra nessa pergunta também, essa pergunta se encaixa em duas e dá continuidade ao 007. Você que é uma pessoa 007 na cena, que é 007 no caso, ou você pode falar 007, você pode falar 007. Os dois termos estão completamente certos. Ah, eu sou 007. Você pode focar isso na bio do seu Instagram, você pode falar isso, eu sendo uma pessoa da, se colocar nesse lugar, eu sendo uma pessoa da Blue Seven, que não faz parte de casa e tudo mais, eu sinto isso, sinto aquilo. Então, assim, é importante também que ressaltar, você que é da Blue Seven, que não tem uma, digamos assim, uma representação de outra casa, e que você não guia a cena Ballroom através de uma casa e não fomenta através de uma casa, também precisa estar em constante fomento. 007 são muito bem-vindos, bem-vindas e bem-vindos para estar nas reuniões, construindo, em comunicação com outros 007s, por exemplo, para trocar uma ideia do que acontece. Ah, mas a partir do momento que as pessoas se comunicam, 007, eles já só não podem ter uma casa de 007? Não, se existe uma casa, não é mais 007. Mas, enfim, inclusive, não tem uma casa chamada 007. É aquilo de organização de cena. Da mesma forma que existe um grupo de comunicação de modders, né, todas as casas da cena, no rolê, pode-se ter um grupo de 007s. E eles vão conversar entre si, vão trocar uma ideia, vão articular treinos entre si sozinhos, vão se encontrar para sair, vão ver outras pessoas, vão estar em grupos da comunidade de Ballroom toda. Então, 007s não são pessoas que não têm responsabilidade. Eles podem ter responsabilidade e serão muito bem-vindas e bem-vindos em debates, em construção. Podem ser pessoas que estarão sendo acionadas também para poder falar sobre algum assunto específico, do recorte de gênero e raça que essa pessoa faça parte, do recorte social, do recorte de sexualidade, do recorte. Enfim, todos os recortes possíveis que essa pessoa possa fazer parte e ela represente isso. Então, uma pessoa 007, ela pode sim
está incluída nas reuniões, se caso permitir, se caso se permitir, né, usar esse lugar. Se a reunião for aberta para a cena, ela pode estar ali no meio do processo todo, ela pode ter um momento de fala, ela pode trazer, ela pode construir, ela pode criar um treino, ela pode produzir uma bol, então ela pode, ela não precisa, não tem obrigatoriedade para estar linkada a uma casa. Porém, está em comunicação com a cena, que isso é importante. Não adianta a pessoa caminhar uma vez numa ball, receber um chop, e aí sair, exemplo, receber um chop, eu não ganhar a categoria, ou até mesmo ganhar a categoria. Aí essa única categoria que ela caminhou, essa única ball, ela já vai sair para produzir uma ball. Não, ela precisa entender. Se é a primeira vez que ela foi, então ela não conhece. Então, a questão precisa se entender. Ou talvez ela se preparou muito para poder ir e vai começar a construir outro legado. Aí é outra coisa. Sabe? Então ela já fez em outras bolas, já conhece tudo mais. Então tem várias nuances e processos nisso. Então Double Sevens também tem suas responsabilidades de diretrizes na cena. Não é porque você não faz parte de uma cena que você não possa caminhar, que você não possa agir, que você não possa se movimentar, para que isso aconteça da melhor maneira possível. Certo? E essa pessoa Double Seven pode batalhar com qualquer pessoa. Seja Double Seven contra Double Seven, seja Double Seven contra pessoas da casa, seja Double Seven com ex-mothers, ex-irmãs, três irmãs, enfim. Double Seven, ele é ela, elo, ele, dili, dili pra ele. Pode ser uma pessoa que tá ali como carta coringa, é um agente. É do tipo, como eu falei anteriormente, é pensar que esse agente tá ali realmente para poder rapar o Grand Prize e falar: eu sou Double Seven e ganhei esse Grand Prize. Não foi a sua house, fui eu que levei esse Grand Prize, certo? Porque quando a pessoa da casa X, a casa vermelha, leva o Grand Prize, a casa vermelha levou, né, o Grand Prize. Quando tem cinco pessoas da casa pra batalhar, por exemplo, e aí majoritariamente as pessoas ganham, então a casa levou. Quando essa pessoa ganha sozinha, ela leva, mas mesmo assim ela leva o nome dela e o nome da casa dela. Do tipo, quando essa pessoa ganhar, vão perguntar: qual é a sua casa? Ou vão gritar o nome da casa, o grito da casa. Que aí, já trazendo esse link, já usando esse link do grito da casa, é entender que todas as casas podem. Eu vou falar devem, porque é muito forte, porque coloca no lugar de obrigatoriedade. Mas é viável que todas as casas da Cena Ballroom, que estão se formando e sejam formadas, tenham o seu próprio grito de pertencimento e não pertencimento da casa. Né? Do tipo, o grito da, como deve ser o grito da casa? Tem que ser um grito curto e que todo mundo consiga entender, que leve o nome da casa, ou que leve a identidade da casa, ou que cite o nome da casa de alguma forma. Por exemplo, tem pra mim, tem pra tu, mandar caru. Isso é o grito da house, mandar caru. Pega, picou, vai picar. Mamba negra. Então, tipo, é o grito da mamba negra. Joga a mão para cima, joga cante. Hands up. Então joga a mão para cima, que em português é put your hands up, entendeu? Joga a mão para cima, joga cante. Cante. Charismas, uniqueness, nerve and talent. Certo? Então joga o cante para cima. É a celebração. Tipo assim, eu te desejo muito cante. Eu almejo muito cante. Olha. Derrama, Senhor, derrama sobre ela, ele, todo cante, sabe? Então, é esse processo de celebrar e trazendo esse cante, Charismas, Uniqueness and Talent, que a gente vai entrar, inclusive, melhor sobre o que significa essa sigla, dentro das categorias que pedem cante, né? Enfim, e aí é pensar que essas casas podem ter mais de um grito, elas podem mudar de grito, elas podem ensinar numa bola os gritos também, para as pessoas fazerem e assim em diante. Podem produzir música falando sobre, podem fazer camisetas, produtos, podem fazer bottoms, podem fazer imã geladeira, pode vender a sua casa como estética, uma ideia. Então tem esse processo todo da organização da casa dentro da cena, para além das organizações de estrutura e construção da cena de produção, mas para si própria, né? Produzir conteúdo de vídeo, de material fotográfico. Eu indico, inclusive, que isso traz uma coisa que eu farei assim que possível, nos capítulos da casa da Hands Up em vários lugares, que eu acho muito importante, interessante, as casas em si, por exemplo, terem o próprio ensaio fotográfico.
né, com o mesmo look, com a mesma roupa, com a mesma ideia, com a mesma paleta, ali juntas, se organizarem para celebrar esse momento. A gente assistiu e viu ali o material, o conteúdo das casas reunidas. E futuramente isso vai ser muito importante, né? Pensar quem são as pessoas na casa agora, sentadas, pensar numa paleta de cores, pensar numa identidade visual e tirarem fotos juntas, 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 porque isso vai ser contado lá na frente. Então, quanto mais você, que faz parte de uma casa, lidera essa casa, pensarem sempre que possível, a cada tempo, fazerem novos ensaios fotográficos, organizar todo mundo se organizar bonitinho, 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 para tirar essas fotos e ir guardando para que futuramente vocês vão vendo como vai essa crescência. Ó, essa pessoa fazia parte dessa casa, não faz mais, agora essa pessoa, essa, aquilo, aquilo, e assim tendo uma identidade visual própria, porque isso vai criando identidade da própria casa. Essa casa usa mais essa cor, e a casa pode passar por várias eras também. A Hands Up, por exemplo, de MS, é a casa que eu conheço que mais passa por elas, por cores, por identidades de blusa, de camiseta, de identidade visual, de momentos. Então, cada vez que vai passando por um processo criativo ou por algo do tipo de apresentação, a casa já muda de uma logo, já muda de outra coisa, já muda. Isso é muito legal, porque isso vai futuramente vai deixando e organizando uma estrutura. Isso eu falo só do São Paulo, mas de Brasília também já passou por várias cores e várias coisas. E de São Paulo também, a cada bal, por exemplo, a gente passa por uma identidade visual específica, né? De cores, e aí a bal pode ser de uma cor, ou pode ser de um tema, e a gente cria toda a identidade visual para aquela cor, e fica um tempinho, assim como a bal verão também, as meninas vêm em casa e assim em diante. Alguma dúvida? Não? Não, dúvidas, não mandaram perguntas, tá bom? É, aqui, como a gente está falando de 007, né? Passou por essa linhagem 007, foi feita uma pergunta. É, foi feito, né, o comentário lá na página, perdão, lá no YouTube, sobre as Pantanosas de Nova Andradina. Por exemplo, elas vieram como coletivo, né? Como 007 cada uma, e ambas, muitos levaram muitos Grand Prize, ou seja, rostos novos na cena, né, encaminhando em baús, pessoas que a gente particularmente não tinha visto nenhuma outra baú, e vieram, barbarizaram, levaram os grand prize delas e deram nome. E a Então, cena ficou assim, ó. exatamente, todo mundo queixo no chão. Outro que foi também dito, né, que um ótimo exemplo de 007 é a Afroqueer, que acaba promovendo baús, também ajudando coletivamente, e ela é uma 007 muito ativa na cena daqui de Campo Grande MS. Então é muito importante exaltá-la in the world. É isso. Surgiu uma perguntinha referente lá no chat do YouTube. Uma dúvida: sou trans não binária e faço parte da House of Kill. Minha casa me nomeou como Imperatriz da House, mas uso o termo Imperatrix. Tem algum problema? Uma mana NB pode ser imperatriz? Ou como disse, seria Angel? Dentro disso, né, dentro do Imperatriz, Imperador, Imperator e tudo mais, pode-se criar um nome ou abrasileirar, assim como a gente já fez com Princesa. Então, Imperatriz E, do que Imperatriz ou Imperador, sabe? Imperatriz E é uma forma de falar também, e que pode ser copiado futuramente ou enaltecido por outras pessoas. Então, assim como tendo princesa de príncipe, ao invés de príncipe ou princesa, princesa. Imperador ou imperatriz? Imperatriz E. Sabe, imperatriz E? Acho que imperatriz está no pronome neutro, ou só existe imperatriz E? Enfim, pensar em deixar da melhor maneira de onde você se sinta confortável em falar sobre, né? E aí, ou então. Essa pessoa ter esse lugar de liderança como princesa, prince ou angel, quem sabe imperatriz E. Eu acredito que imperatriz E já exista dentro do vocabulário, não sei de português. Joga no Google aí rapidão, enquanto a gente está aqui já para poder falar se imperatriz E já existe nesse processo. Não sei se é com S e
ou com Z, até porque essa linguagem de pronome neutro está cada vez mais crescente e latente dentro da comunidade LGBTQIAPN+, e se expandindo dessa forma. E aí a comunidade brasileira vem cada vez mais reorganizando de acordo com as nossas demandas. Então, assim, todos os estados de casa, elas não precisam necessariamente seguir uma diretriz do que se vê lá fora. Como eu falei anteriormente, eu posso estar criando uma liderança e dando essa liderança funções específicas. Mas que eu posso criar essa liderança? Pode, mas essa liderança, ela vai ter as mesmas funções que tal liderança, de qual termo que já existe, ou vai ser diferente? Qual a diferença da tal liderança, né, para outro termo? Vamos supor, se eu tenho o termo Imperatriz Z, que é Imperator, ou Imperator, enfim, ou eu posso criar Dona de Tudo, o nome da minha. Tem o termo da Dona de Tudo na minha casa, eu criei, vai ser assim e tudo mais. Tudo bem, mas o que ela faz? Ah, ela faz a mesma coisa que a Imperatriz. Então, pode-se levar para esse caminho, ou você pode modificar o nome para brasileirar ou deixar mais próximo e confortável para essa pessoa dentro dessa casa. E, como eu falei, a cena em si, brasileira, se organiza da melhor forma possível para poder adequar na nossa cultura. E é uma coisa que eu ouvi e ouço muito dessas pessoas em si quando elas vêm para o Brasil. Façam a cultura de vocês, fomentem a cultura de vocês, criem a cultura de vocês, usando nós como referência, como base, respeitando de onde veio. Mas precisam criar de acordo com a estética e organização, e não só estética, mas cultura, mais identidades, mais processos de organização social, cultural que a gente tem para poder oferecer. Então, precisa conversar com de onde vem, né, trazendo essas referências, mas logicamente também trazendo para a nossa realidade, que aí ao invés de a gente colocar num termo binário, a gente precisa pensar aí, um termo binário direcionado feminino e masculino, é pensar numa nova estratégia de trazer. E assim, como foi nascendo no Brasil, pode-se nascer na sua casa, na sua cena também, outras formas e assim em diante. Perfeito, Mother. Então, só para não ficar dúvidas, então, nesse caso, não há problema nenhum em utilizar o Imperatrix, né? Não há nenhuma objeção para isso. Não. É Ok, porque, então. enfim, ela vai fazer Elo vai fazer a mesma função que a pessoa Imperatrix faz no Imperador, Imperatriz, Imperatrize. Alguém já jogou no Google? Não. Jogamos, mas não encontramos nada correlacionado. No caso, se botar. Porque antigamente, inclusive, para poder não colocar a identidade de gênero dentro das palavras, né, era utilizado o X, né, para poder falar isso no pronome de uma maneira neutra. Só que aí o pronome neutro foi os estudos e trabalhos foram se organizando. E para escrita, o X, para quem utiliza de outras linguagens, né, como pessoas que usam em Braille, por exemplo, não faz sentido para as pessoas que vão falar em outras linguagens, como língua e linguagem de sinais e tudo mais, não vão conseguir entender. Então começou a nascer sobre. Então as pessoas vão colocar todes com X, vão usar isso de outra forma. Mas isso é uma leitura daí de estudo, aprofundamento de linguagem, de pronomes neutros, para caberem pessoas não binárias que não se adequam à identidade específica de denominação masculina ou feminina. Então precisa se pensar sobre. Então, se existe imperador, imperatriz, pode-se existir imperador, imperatriz, imperatrize, né? Vou botar um, em vez do Z, um imperatriz, imperatrize, e já por trás para uma identidade possivelmente neutra, ou imperatrix também, que pode se trazer para essa leitura. Enfim, cada casa. Alguma outra? Perfeito, Mother. Pode prosseguir até então, nenhuma outra pergunta. Certinho! E aí a gente falou sobre esse rolê das casas, né? Passamos pela estrutura das casas, como elas se organizam e assim em diante. A hierarquia e funções, sobre como funcionam essas casas e tudo mais. Gente, que live incrível, maravilhosa, muito cheio de conteúdo. Eu tô aprendendo muito comigo. Tá louca. Trazendo conteúdo de outras pessoas também, eu vou dar o crédito, estou dando crédito para Cauá.
007 e lendo um pouquinho e passando. É, alguns materiais e conteúdos eu tenho, eu utilizo para poder reorganizar. E aí tem uma pergunta que eu não deixei ela passar, viu? Quanto tempo uma pessoa tem que ter para abrir uma casa? Lá, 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 lá. Quem pode abrir uma casa? Lá, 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 lá. Então, logo, eu tenho toda uma função e vou trazer o material do Félix, The Iconic, The Legendary, da Foz, o dono do mundo, que está compartilhado, inclusive, com o material que está disponível no Instagram, na página do Félix Pimenta, e também do Balão SP, onde ele traz um pouco do estudo dele, juntamente com a Casa de Pimentas e a Balão BR, tá ok? Eu vou ler o texto, apenas uma foto escrito House, com fundo preto, e tem um grande texto que eu vou estar lendo e trazendo para vocês também a visão de outras pessoas. Né? Eu trouxe um pouco da minha estrutura, da minha criação de casa e de casas que eu acompanhei e assim em diante para poder chegar nesse lugar. Félix Pimenta atrás e diz: ter e manter uma casa na cena Ballroom não é fácil. Primeiro que você precisa ter experiência, no mínimo de 3 anos de cena, e ter que repassar para as pessoas que são seus filhos da casa. Você precisa fazer com que os olhos das pessoas da sua casa brilhem por você, que está à frente, que os olhos brilhem pelo significado da casa e que sintam uma motivação enorme em ver ou estar com outras pessoas da sua própria casa. Além de ter conteúdo, algo para passar para seus filhos, é preciso fazer uma manutenção constante e dar significado à casa e fazer com que a vontade de se manter a casa seja frequente. A questão é que mesmo oferecendo do bem e do melhor que você pode oferecer, provavelmente você vai errar muitas vezes. Isso é muito comum. Provavelmente algumas pessoas ainda não se sentirão satisfeitas com o que você tem, com o que você é, ou a House pode oferecer e queira sair da casa. Até aí, tudo bem, ok. O processo natural das casas é de quem nem todas as pessoas vão se manter na casa e em algum momento vão sair. E o mais louco é que nós já sabemos que lá no fundo quem vai sair, quem vai continuar é quem sairá logo. E quando mais ou menos, essa pessoa vai sair. Ainda assim, quando falamos de Ballroom, é importante destacar a experiência de House e como uma experiência necessária para se vivenciar a Ballroom de fato. Por mais que você não se interesse desde início em estar numa casa, é importante ter em algum momento esse desejo de repensar. E também passar por algumas casas para saber como é a organização enquanto família. Só vivenciando o exercício de estar em família é que você realmente pode estender a Ballroom no seu sentido mais completo. Além de ter que lidar com diferentes personalidades dentro de uma mesma casa, todos dentro dela precisam estar em disposição de movimento coletivo. E a coletividade, muitas das vezes, pede-se que você não seja o grande destaque de algum momento. A ideia é a rotação no exercício de coletividade. Eu te ajudo a brilhar, na outra hora você me ajuda a brilhar. E aí que dá para perceber pessoas que possuem a dificuldade de estar e realizar a coletividade. Eu mesmo, Félix Pimenta diz, já tive filhos que saíram das minhas casas e saíram pois não conseguiram acompanhar essa movimentação da casa. Continua no comentário aqui que ele colocou para poder estar estudando. E ter uma casa é também perceber o quanto os olhos dos seus filhos, filhas e filhas brilham por muitas pessoas da Blue Seven. Às vezes, agora a Connor falando. Às vezes, muitas pessoas da casa vão pensar assim: nossa, aquela pessoa podia ser talcada, nossa casa, né? Ai, aquela pessoa podia estar com a gente, né? Aquela pessoa é tão galera, ela é tão legal, ela poderia estar tão com a gente. Eu sinto que ela poderia se dar tão bem com a gente. Ai, essa pessoa W7, ela é tão maravilhosa. A gente gosta tanto dela, ela se dá tão bem com todo mundo. Acho que poderia estar com a gente, né? Então, aí vem o convite. Voltando para o que o Félix Pimenta ressalta e continua nos comentários dessa postagem que está aberta no Instagram dele. Imagina você poder circular entre todes sem precisar se prender a ninguém, no caso da Blossom. Sem precisar seguir regras das casas, horários, compromissos da casa, ter que esperar a sua maioria realizar algo e não precisar se explicar por alguma atitude na sua cena. Tentador, não é mesmo? Nós que estamos na função de líderes, né?
liderar uma casa, podemos ser vistos como pessoas chatas que precisamos seguir uma ordem ou regras que nós mesmos criamos para que a casa aconteça e se mantenha. Enfim, eu estou escrevendo sobre, felizmente ressalto, sobre tudo que tudo isso porque toda vez que uma casa fecha, eu sinto também, imagino se a minha não pode ser a próxima. E eu também já passei por isso, tá? Ressaltando isso, eu vou falar um pouco mais. Continuando o falecimento. O que eu preciso fazer para que a minha casa não feche? E, ou como fazer com que os meus filhos se mantenham interessados em estar na minha casa, em família? Como aproximar mais pessoas interessadas a quererem fazer parte da minha casa? Penso também que as pessoas do Double Seven, da cena, Ballroom, por mais que estejam sem casa, façam o movimento de enaltecer as casas na cena, pois é o pilar da estrutura da comunidade House Ball. Comunidade House Ball é a comunidade Ballroom, é a comunidade das houses da Ball, e assim em diante. Fez sentido? Trouxe dúvidas? Lembrando que isso é uma visão e um processo de criação de um grande pesquisador chamado Crescimento. Não é, logicamente, que isso vai acontecer. Não é uma regra, mas é um direcionamento. Mais uma vez, trazendo para vocês aqui, é que o que eu venho trazendo não é necessariamente uma ordem, não é necessariamente uma regra, não é necessariamente uma... São fatos e organizacionais e visões de grandes pensadores, de grandes pesquisadores também, que são lideranças e que dão esse caminho para que a casa, cena em si, se cresça e se proteja e se enalteça e se fortaleça. Então, pensando que como você criou uma casa e cria uma casa, não tem tanto tempo de cena de vivência, ou não tem tanta vivência enquanto estar em família das casas, vai criar esse novo processo. Ai, nossa, então se não tenho isso, vou fechar minha casa? Sou menos validada? Não serei menos que respeitada? Isso é processo de cena após cena, gente. Estamos falando de uma cena, por exemplo, Félix fala de uma cena, de um lugar de acredito eu e vejo também, de uma cena que tem mais tempo. Mas imagina uma casa que tem, sei lá, a cena em si tem pouco menos de 2 anos ou 1 ano, vai ter que ter pessoas, né? Ou essa pessoa está movimentando, ela pode criar para poder começar. Pode sim, isso pode acontecer, você pode poder fortalecer a cena. Mas lembrando que sempre essas pessoas que estão liderando a casa precisam, assim como eu falei que vocês sabem no texto, vivenciar, estar à frente, comandar, reorganizar, estar ali nesse processo de aprendizagem, estar sempre frequente nas organizações da cena, estar sempre fluente também na comunicação e mostrando sua voz e se posicionando sempre que possível. Não adianta ter uma pessoa, uma figura, de uma criadora de uma casa, uma liderança, que está em grupos de organizações que não fala nada, que não se posiciona, que não conversa, que não traz demandas, que não traz soluções, traz entendimentos, que não está na cena, que não fortalece, que não formaliza. Essa pessoa, nossa, que casa é essa que ninguém vai querer entrar, porque essa moda não se movimenta, a moda não fala nada, a moda não está fazendo, o foda não está fazendo, as lideranças não estão fazendo. Ainda é sempre constante esse processo. É importante que as lideranças, como eu falei que você ressalta no texto, e eu vou dar uma colocação em cima disso, é importante que as lideranças, modas e fadas, estejam caminhando, quando possível, nas bolas. As filhas, filhos e filhas precisam assistir essas figuras de liderança, caminharem, porque elas serão referências delas, né? Porque se você não for referência na sua casa, outras pessoas poderão ser. E aí essa pessoa pode sair da sua casa e ir para outro lugar que ela sinta que ali ela converse mais com ela, com o corpo dela, com a identidade dela, com a cor dela, com todo esse processo, né? Enfim, do que é fazer parte do pertencimento de uma casa. E trazendo para a Kona, né, para a Eduarda Kona, eu tenho esse processo de pensar que eu tenho 32 anos de idade, eu sei que não parece, mas eu uso produtos Ivone, tá? Essa piranha tem 64 anos. Então, do tipo, eu aqui com os meus 32 anos de idade, né, meus 33 anos de idade, sendo uma travesti, criada na cidade da periferia, branca, tatuada, no meio do processo todo, pesquisadora, a gente dança e assim em diante, até quando eu vou conseguir continuar inspirando e trabalhando sobre e estando articulando, né? Até onde meu corpo vai estar também nesse processo. Até onde eu vou para as balas e faço um bom LSS, uma boa entrada, ou incentivo meus filhos a caminhar, para eles a caminharem. Aonde eu consiga assistenciar,
no look, na roupa. Tipo assim, olha, tem essa pessoa, vamos aqui, eu te ajudo nisso, te ajudo naquilo. É incentivar, vamos caminhar, gente, vamos bonita na bola, vamos fazer aquilo, vamos no treino. Então é um processo de articulação muito forte, muito grande, que as lideranças, não só mothers e fathers, que as pessoas com liderança precisam estar ali em todo momento. É uma responsabilidade. Então, para vocês conseguirem entender que tá aí, que tá vendo essa aula pela primeira vez, ou nunca foi para uma bol, ou nunca entendeu como funciona uma bol, para fazer como funciona uma casa. Não é uma empresa, é sim uma família que vai estar ali se assistenciando, tocando essa ideia sempre. Então, para você que faz parte do Ensina Ballroom e está entrando por agora, já treinava com alguém, já vivenciava, já fez parte de uma casa, sentiu necessidade de abrir outra, para poder expandir, para poder aumentar. Não gostei da casa que eu tava, chegou um momento que eu não me via mais, chegou um momento que eu tive atrito, que eu não vou mais querer ficar, ou até mesmo cresci demais, eu tenho que fazer outra coisa, mas tudo bem, são inúmeros motivos que vão acontecer, como o Farix mesmo traz no texto dele sobre House. E aí nisso, consegui entender da melhor forma possível de como você vai estar guiando. Você precisa estar em constante aprendizagem, precisa estar constante bebendo, se possível, fazendo intercâmbio, viajando, né? Lideranças. É importante que você saia da sua cena e vá vivenciar e levar sua casa para outros lugares, para as pessoas conhecerem e assim crescer. Ou seja, crescer os olhos das pessoas, para as pessoas quererem também entrar nessa casa. Tipo, nossa, você viu que fulana veio da house tal de outro estado e veio aqui, pintou a nossa bola, pintou a nossa cena, mostrou que está ativa, mostrou que é boa nessa categoria, mostrou que é boa e tudo mais. É importante estar sempre nesse intercâmbio de comunicação com outras cenas, né? E é uma coisa muito legal. E eu, Maria Eduarda Konosayo, Found Mother of Hands Up, Mother of Sayo, eu, como pioneira da cena do Centro-Oeste, eu procuro sempre fazer esse intercâmbio de pessoas da cena, né? De estarem saindo de um lugar para outros, indicando, trazendo novas pessoas, indicando para outros trabalhos, assim diante, nesse local, para que as pessoas também vão para outros lugares e assim cresça essa rede de apoio e organizações. Respondi a pergunta, casas novas, como eu já disse, não só na cena que eu estive recentemente com a GMS, mas as casas que você está pensando em abrir, ou isso, aquilo. Pense e organize a sua cena. Se a sua cena é uma cena muito grande, de muito tempo, e você tem, sei lá, um ano de cena, calm down. Procure saber quem é essa cena, procure caminhar mais a cena, vai nas balls. Vai nos processos, esteja com a comunidade, vai se crescendo, vai se mostrando, até o momento que as pessoas vão te ver como uma liderança naturalmente, e assim você pode, quem sabe, aí ter o desejo de abrir a sua casa, ou até mesmo, assim como foi comigo, nascer. É um coletivo de pessoas que, de tanto estarem próximas, de tanto se verem como família, de tanto estarem em comunhão, acabam saindo de um grupo de dança para uma house, de um coletivo para uma house, de um grupo de estudos para uma house. E assim em diante. House e casa, os dois termos estão certos a se usar. Perfeito, Mother. Acredito que tenha respondido. Eu agora fizeram uma pergunta no chat do YouTube, tá? O que seria uma legendary, um legendary sobre o status da Ballroom ao todo? Que seria Star, Pioneer, Legend Statement, Icon. A senhora poderia explicar um pouquinho para a gente? Com toda certeza, A gente, para ficar mais fácil, a gente vai espelhar o post da Noni Ballroom para Ai, que a senhora ir delícia! acompanhando. Obrigada. Inclusive, para quem não conhece, não sabe, a Noni Ballroom é o Norte e Nordeste que se reuniu para poder fazer um canal de comunicação ali. E eles fizeram esse trabalho. Tem que dar crédito, tá? Mesmo, falar da onde veio. E é isso. A gente consegue falar sobre balão precisando sobre coisas que as pessoas estão fazendo, certo? Tem um que estão por aí, que estão fazendo todo um processo, um trabalho para poder traduzir assim em diante. Cada vez mais que eu estou conversando com vocês nesses últimos 3 dias, né? Contando com hoje também, eu tenho sentido a necessidade de cada vez mais escrever meu livro. É a terceira vez que eu estou falando sobre escrever meu livro, que é onde é aquilo. Se você não. Bom, isso é um ditado que existe, acho que há muito tempo, mas eu vi a primeira vez através de Fênix Negra, de Mandacaru, Kiki e Mainstream, Zion. Mas antes de entrar nesses status, eu preciso falar o que é Kiki e o que é Mainstream. Mainstream, deixa eu levantar aqui a minha colinha para poder conseguir direcionar.
né? Mainstream são as chamadas, assim como são chamadas as facetas. São chamadas de mainstream as facetas da Ballroom, que englobam o mundo todo, tendo a cena Ballroom original de Nova York. As aulas originárias como ponto de referência. No caso, são as mainstream balls, as mainstream houses, que são as main houses, né? Que são as aulas mais antigas, lendárias, lendárias, gente. São casas muito antigas. Da cultura. Uma pessoa pode pertencer a uma casa mainstream e uma casa kick, né? Que, no caso, são exemplos da mainstream house. House of Ninja, House of Extravaganza, House of Revlon, House of Wash, House of Balenciaga, House of Zion, né? E o que são as main balls? Aí eu vou jogar isso lá depois. Vou falar sobre mainstream e ensinamento. E as kicks, são chamadas de kicks, são as facetas da Ballroom que são mais regionais. A cena que surgiu plenamente para que as pessoas iniciantes pudessem praticar esse caminhar em uma ball, porque a partir dos anos 2000, as balls começaram a se tornar mais competitivas e séries. A cena kick e séries, na verdade. A cena kick era mais leve e mais divertida, e as pessoas não tinham medo de se expressar e praticar. Como assim, Conor? A cena kick, ela surge aí para poder abordar e conversar com as pessoas mais jovens, por exemplo. Existe um documentário, eu queria muito ter passado ele, mas eu consegui aqui dar ênfase nesses lugares. Mas a cena aqui que ela surge nesse processo de trazer pessoas mais jovens na cena, né? Não só. Existem vários processos de onde vem a cena kick. A cena major ou mainstream, ela é lida nesse lugar de houses lendárias, né? Como eu falei para vocês aí agora, citando algumas casas incrivelmente lendárias na construção da comunidade Ballroom. Então, a mainstream, ela é vista no âmbito internacional. Por exemplo, a Zion é uma casa internacional, nascida da onde veio. Então, é sempre ressaltar e lembrar da onde veio toda essa estrutura. Então, a Kiki é uma cena mais regional. Uma cena que as duas casas, qual a maior diferença? Uma maior, uma menor? Não, pode ter kickballs que sejam muito grandes, ou pode ter mainstream balls que sejam muito maiores. Então, a cena aqui que pode ter 50 casas, a cena mainstream pode ter 50 casas também. Então, a maior diferença entre as duas, né, são a forma que acontece, o âmbito que acontece, e também o tempo de originalidade. As mainstream balls vão abordar casas lendárias de muito mais tempo, e as kicks vão acionar casas mais jovens que vieram depois, muito depois, no meio desse processo. Um grande exemplo é a House of Hands Up, que é uma casa que, por mais que tenha aí um grande tempo na cena, seja a primeira, ela ainda é uma house kick, porque ela não tem outros capítulos em outros países, ainda, aquela. Mas que pode se ter capítulos em outros lugares, e aí ela vai se tornando cada vez mais uma casa internacional. Uma kick internacional, por exemplo, é a House of Avalanche, né, da pioneira Trailblazer, Found, Mufa, Visionary, incrível, Acra Avalanche, que é uma gata que trouxe e traz isso dentro de abrir capítulos em outros lugares da América Latina. Então, a casa acaba se tornando uma casa internacional. E aí, não só o esquema de entender sobre os grandes bairros se tornarem cada vez mais competitivos, né? As casas começarem a se programar muito mais, as categorias serem muito mais sérias, não que aqui que não seja sério, com valores de grand prize muito mais altos, porque, por exemplo, existem categorias na mainstream valendo 10 mil dólares. Você fala, meu Deus, e as pessoas se organizam muito e tem que estar num grau de excelência muito grande. Você ganhar 10 mil dólares na categoria, você tem que estar exatamente com tudo e performar muito bem, estar muito apto nessa categoria. Vou ressaltar isso em outro lugar, na casa das categorias de bolso na próxima aula. Mas a cena aqui que também ela traz isso tudo de conversar com os jovens, né? De trazer essas pessoas mais jovens na cena, não só de idade, mas jovens que estão caminhando também, para que elas consigam ter um pouco mais de liberdade e se divertir muito mais. Então, você que faz parte da cena kick, você precisa entender que a cena não precisa ser tão séria, tão pesada, tão cobrante nas categorias ou em alguns momentos. Lógico, nas categorias de organização, isso já é uma estrutura de cena de casa. Mas tem que ser divertido, tem que ser... Acredito que para todos os lugares também, mas tem que ter esse lugar de a cena aqui que também conseguir trazer lugares de investimentos, momentos incríveis, as casas saírem juntas, as casas brincarem juntas, se encontrarem para
para piquenique, se encontrarem para ir no cinema juntas, sabe? Do, tipo, a cena aqui que conversar e trocar ideia e ser realmente uma grande comunidade. Tipo assim, independentemente de casas que a gente faça parte, a gente pode caminhar juntas. A gente viu isso recentemente no material que eu trouxe ali, do Google Culture, mostrando pessoas de outras casas juntas, por exemplo, numa bolsa, tirando foto juntas, mas não são de casas diferentes. Mas isso, independentemente, fazia. Ai, independentemente, isso fazia com que elas não pudessem ou impedissem elas de estarem juntas. Nossa, organizei. Então, trazendo essa diferença sobre mainstream e kiki. Você pode ser de duas casas. Você pode ser de uma house kiki e de uma house mainstream. Eu faço parte da House of Zion, mainstream, e eu faço parte da House of Hands Up na kiki. Então, eu posso ter. Ah, eu posso ser de duas mainstream? Eu. Lá fora já aconteceu isso um grande período de tempo, e algumas pessoas levam em consideração, mas ou continuam legados de outras casas. Mas eu posso fazer parte de duas kicks? Não. Você pode ser good mother de uma house, mas fazer parte de uma casa. Exemplo, eu sou mother da House of Vermelho, mas eu sou good mother da House of Roxo. Como assim? Eu sou a madrinha dessa casa, eu sou a Dinda, eu sou a pessoa que tá lá ajudando a moda e tudo mais, mas eu tenho a minha casa também. E ela é a minha Dinda da minha casa. Então, a minha house vai chamada de Good Mother no meio disso tudo. E a minha e os filhos dessa pessoa vão me chamar de Good Mother também. Então, há esse vínculo. Não, mas deixar muito bem entendido que eu faço parte dessa casa, mas eu sou na conselheira ou amiga ou madrinha ou padrinho, padrinha naquela casa, porque eu também assistencio de alguma forma naquela casa, mas não é necessariamente uma liderança, é um local de respeito. Então a Good Mother, ela tá ali, ela pode trazer a voz dela, ela pode direcionar, ela pode reclamar, ela pode dar sermão também. Então é um lugar de respeito. Mas ainda assim, quem vai estar cuidando de todas essas situações e organizações da casa vai ser Mother, ou Grandmother, Found Mother, Imperador, Imperatriz e Princess. Tá ok? É um espaço de respeito. Então a gente tem esse processo, né? Muita gente antigamente via a cena aqui como espaço para poder experimentar as coisas, treinar, ou até mesmo se jogar assim, ai, vou me jogar primeiro daqui para depois jogar na main. Na verdade, não. Aqui cresceu tanto. E hoje as casas treinam muito, né, para poder falar sobre isso. E o nome Kiki é uma gíria muito conhecida na comunidade LGBTQIA+ animais estadunidense, que significa diversão, alegria, né? Aqui pra gente é fofoca, é Kiki. Ih, teve Kiki, teve muito Kiki. Mas a gente tem isso dentro da cena estadunidense chamada de. Inclusive tem uma música chamada Let's Have a Kiki. A Wanna Have a Kiki dos Sisters, que eles falam muito sobre essa palavra, Let's Have a Kiki. Let's Have a Kiki. Tipo, vamos ter uma Kiki, um encontro entre amigos, uma diversão entre amigos e tudo mais. Mas que ainda assim, a cena aqui cresceu tanto ao ponto de que tem esse lugar de investimento, tem um local de treinos. Por exemplo, o processo de ir para uma praça treinar juntas, a Kiki está se reunindo. Ah, é Kiki Cine. A cena Kiki está desse jeito. Então, é importante ressaltar e entender a diferença de ambas as casas, ou das cenas, poder falar, olha, vai ser uma ball mainstream, então você só vai caminhar no seu nome mainstream. Exemplo, se eu fizer uma ball com o nome com a major ou mainstream scene, né? Cena mainstream. Então, eu não sou hands up nessa noite, eu sou Zion. Ah, eu acendo aqui. Essa noite eu sou hands up. Tudo tipo assim, é sair de um para outro. E assim diante. E para cena, na construção da cena, eu me coloco sempre. Por isso que eu vou falar para vocês sobre pessoas que eu venho citando, que eu trago aqui alguns pensamentos, que eu trago aqui algumas entrevistas ou conteúdos de outras pessoas que também produzem isso. Eu sempre falo aos dois lados dessa pessoa. Exemplo, Félix Pimenta. Father, Found Father, da House of Pimentas, a casa da cena Kiki, e na House of Zion, Found Father, da House of Zion, chapter, capítulo, né? Em inglês, chapter, capítulo, da cena Latina América, Brasil.
Entendem? Então, tipo, é por isso que eu sempre trago esses dois nomes. Para quem não percebeu, eu tenho falado nisso anteriormente. Então, volta ali que você vai conseguir falar o nome das pessoas em suas ambas as casas, em seus capítulos, assim em diante. Cona, posso ser double ou seu por um acaso? Faço parte de uma cena Kiki. Sou mother, sou filha, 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 príncipe, enfim, imperatrix, inúmeras possibilidades dentro de uma casa. Se eu for numa ball mainstream, eu levo meu nome de Kiki? Não. Você vai ter que levar o nome da sua house mainstream. Mas eu não tenho. Então você vai ser 007. Aí, tipo, ah, então se eu entrar numa ball de cunho major ou mainstream, né? É, se os nomes são os dois são certos de usar, mas eu trago essas major, né, de major e mainstream, pode você pensar realmente do mainstream, que aí tem a sigla main, né, main cine, cena main. É, eu posso gritar lá na minha casa? Você pode até gritar, mas as pessoas não vão reconhecer, não vão entender, porque um house mainstream, quando você entra e já grita o nome, automaticamente em todos os países as pessoas já vão gritar o nome dessa casa de tão forte que essa casa é lendária. Exemplo, trago aqui o grito da House of Ninja, que é um grito bastante comum. Ena, Ena, Ena AJA, que é a soletrar o ninja, né? Ena, Ena, Ena AJA. Por mais que cada estado ou que tenha um capítulo overseas possa criar um novo grito para a casa vai ter um grito more, né? Um grito que vai ser cantado aí por vários outros lugares dentro da cena. Então, se por um acaso você for tentar, não, desculpa, vou reformular. Se por um acaso você for caminhar, né? Tentar é muito, nossa, botar você e seu trabalho de sua casa para tipo, oh, nossa, Cona, que louca. Mas se você for caminhar com a sua casa Kiki, dentro de uma cena main, e for gritar o nome da sua casa, da sua cena Kiki, poucas pessoas, talvez só sua casa grite. E a cena vai ficar, quem são as pessoas? E até descobrir e colocar no devido lugar. Olha, mainstream é isso, Kiki é isso. Tá bom? E aí, então, automaticamente, se você não faz parte do mainstream, você não faz parte. Ou você é 007. E aí as pessoas podem sim fazer parte. Por exemplo, se caso eu for da House of Zion Mainstream e da Hands Up Kiki, e eu sair da Hands Up, eu ainda continuo sendo da House of Zion e eu começo a levar esse nome. Mas na cena Kiki eu vou ser lida como 007, por mais que eu faça parte da Zion. Entendem? Então, do tipo, eu só vou conseguir levantar o meu nome de Zion quando eu for caminhar numa ball mainstream. Não posso caminhar com o meu nome de mainstream dentro de uma House Kiki. Ou dentro de uma ball kick. Sim, faz sentido. Dúvidas, reclamações, sugestões. Tudo ok? Tudo bom aí para a gente começar com os status? Tá, a princípio, sem dúvida, estando no WhatsApp, tudo ok. Não foi levantado nenhuma pergunta. No chat do YouTube também, tudo tranquilo. Pode prosseguir, Mother. Ok, meus amores. Vamos começar com Pioneer. Faz o P. E faz o P, faz o P, faz o P. Vou Faz o fazer. P. Como é que é a música mesmo lá da bicha de peruca? Vou fazer o P, fazer o P, fazer o P. Vou fazer o P. Ei, gay de peruca, me senti ofendido agora. É, opa, então é ofendide. Não ofendido, ofendida. Eu falei de um viado de calcinha, que é um Ah, dos. entendi. Entendi. Ok. Talvez os viados de calcinha. Nada contra, tá, gente? Mas até tem amigas, amigos. Vamos lá, gente. Estão usando ali o processo. Só um minutinho, que eu vou abrir duas abas aqui. Gente, pra quem não sabe, tá? Eu tô fazendo todo esse trabalho de pesquisa e organização pelo meu celular. Eu, aquele Mother. momento do mexa, que a Bauru MS vai me tombar. Quem quiser fazer o Pix, contribuir com o trabalho da mãe, incentivar, me procura nas redes sociais, igual da Conasai. Ou contato Eduarda, contato conasai@gmail.com. Pra poder me acessar, porque eu tô aí na luta aí, ó, correndo atrás de um PC da vida, fazer meu trabalho Mother, valer a se pena. ficar mais fácil para a senhora, eu posso ler aqui e a senhora explica.
Eu tô abrindo aqui, meu amor. Tá tudo sob suaves controles. Então, ótimo. Né? Aqui, no caso, tocando. Eu tenho a minha colinha. Ah, tá. Tudo então. Desde já, gente, existem dois tipos de dois termos, né? Colocado nesse processo de organização de status ballroom, né? Pode ser colocado como status, como título, por exemplo. E quais são as grandes diferenças no meio disso tudo também, por exemplo, né? Que uma pessoa ela pode crescer, ela pode entrar na cena com um status e aí é tudo aqui colocado como status, né? Meu status é esse. Porque essa pessoa, ela pode subir para outro status. Por exemplo, se uma pessoa iniciar num status, aí depois ela continua na cena, ela se torna outra e assim em diante. Existe uma camada para que isso aconteça. Mas vamos lá. Vamos aqui, né, o trabalho da Noni Ballroom, né? Dando aí um trabalho, crédito à Noni Ballroom, que fez todo esse trabalho de organização e as pessoas que estão contribuídas. Isso está disponível, para quem não sabe, dentro da Noni Ballroom, mas também vai estar sendo distribuído no grupo do WhatsApp, tá? Quem quiser seguir da Noni Ballroom, Nonne Ballroom. E aí lá vai ter uma abinha babado falando sobre os status da cena que foram organizados pelos produtores e organizações da cena Bauru, de produção da Doni Bauru. Pioneer, ou pioneire, né? Colocando aí no processo também, como a gente tinha falado sobre reorganização de nomes, ou de gênero, ou de pronomes, pioneire é uma pessoa não binary, pioneire, né? Exemplo, a Fênix Negra de Mandacaru, ou Fênix da cena Kiki, e Fênix Negra de Zion da cena Mainstream. Que é uma pioneira, que é pioneira da cena Bauru. Pioneer, você é a primeira referência da cena local regional. Pessoas que são a primeira referência que é uma cena local regional tem sobre a comunidade Bauru. É quem inicia as movimentações dos bailes na localidade ou na região, geralmente ministrando oficinas de dança, voguing, ou até outras categorias. Ou seja, é uma pessoa que iniciou ali o processo, que começou a trazer as movimentações de baile, estrutura de casa, começou a dar aulas, movimentação do voguing, porque é a primeira estratégia que tem sobre, que é começar a disseminar realmente esse espaço e instrumentalizar outras pessoas dentro da cena. O pioneiro também compartilha o seu legado histórico dos bailes, ou seja, ele conhece a história da comunidade, incluindo as questões raciais e sexuais de gênero. Tudo bom? Prazer. Podem ou não já ter ganhado uma bol, devido ao caráter geralmente impulsionado da sua cena, né? Por exemplo, uma pessoa pioneira da cena, nossa, mas ela não tem inúmeros grand prizes. Gente, rapidinho. Uma pessoa pioneira, por exemplo, pioneiro, pioneire da cena, é uma pessoa que estava na movimentação e organização. Então, ela vai ser a pessoa que organizou a bol que você caminhou. Então, o respeito é muito maior. Do tipo, eu estava na organização da bol que você caminhou. Aí, eu tenho inúmeros grand prize, eu faço Vogue Femme, eu pulo, eu giro, eu rodo, eu faço não sei o quê, parará, eu sou muito boa, minha face é maravilhosa. Performo isso, sou essa pessoa, sou desse recorte, sou desse não sei o quê, sou de... Tá, mas qual foi a bol que você caminhou? Ah, e tal bol. Eu produzi essa bol. Period. Sabe? Ponto. Acabou. Não tem mais nem discussão. E isso é um lugar de extremo respeito. Dentro da cena, a gente tem visto algumas movimentações, por exemplo, como Trailblazer, né? Tipo, Kona, já vi em outros lugares as pessoas falando Trailblazer. Eu tenho reorganizado, inclusive, nos materiais que estão me pedindo para poder botar na cena, como Trailblazer. Porque a cena lê como Pioneer a primeira referência, por exemplo, Crystal Abeja. Né? Que é uma pioneira da cena Ballroom, ou seja, a pessoa que iniciou e fomentou tudo. Mas a cena regional, a gente tem essa leitura. Então, a cena começou lá de fora, começou a organizar algumas coisas, como Trailblazer, ou então Desbravator, que é desbravador, que é alguém que tinha um conteúdo e foi até um lugar levar esse conteúdo para outro lugar. Porém, esse conteúdo já existia, né? Pioneers. Não necessariamente criaram conteúdo do nada para isso acontecer. Mas a cena Ballroom
e a América Latina tem essa leitura da América Latina como Pioneer barra Trailblazer. Então, cada vez mais, estamos fazendo esse processo de transição para entender o que é Pioneer, porque durante muito tempo a gente se organizou na cena com esse nome e tudo mais, até a gente conseguir cada vez mais entender, como eu falei anteriormente, a cena Barroom Brasil é uma cena bastante jovem comparado à cena main. Então, ela está nesse processo. Eu mesmo tenho uma parede de Grand Prize na minha house. Ela é bolsa, tipo, premiada. Eu sou a pessoa que mais tem Grand Prize de Hands Performers. Inclusive, minha house, Hands Up, se chama Hands Up, não é à toa. Então, é um legado ter o Hands Performers perfeito na casa. Então, tá? Capítulos. Brasília, São Paulo, MS. Vão treinar Hands Performers. Fica aí a dica. Que é uma identidade da casa. Vamos lá. Pessoas que inspiram muitas da cena local e regional, sendo reconhecidas como acessíveis, conselheiros e articuladores de ações da comunidade, mantendo conexões com outros pioneers da cena. Tudo bom? Quem vos fala é uma figura de trailblazer pioneer da cena. Então, é um trabalho que a gente tem dentro desse processo de estar em comunicação com os outros pioneers, de estar com constante contato com a cena e manutenção. Né? Para quem conhece e não conhece meu trabalho, eu tenho ultimamente, desde o ano passado, viajado bastante para a cena do Mato Grosso, é Mato Grosso do Sul, Goiânia, Brasília, que são cenas onde eu iniciei o processo de organização. Estive em São Paulo, por exemplo, nas organizações e movimentações de São Paulo de crescimento, assim como do Rio de Janeiro, assim como de outras cenas também, mas eu estive ali dentro da cena dessas organizações como contribuinte, né? Falando do que eu vivenciei, estudava, mas eu ia embora, no caso, vim para São Paulo, organizava alguma coisa, trabalhava alguma coisa, estudava alguma coisa, contribuía, dava aula, mas eu voltava para minha cidade, ou então ia para outros estados, no meu centro-oeste, e comecei a disseminar cada vez mais, né? Sendo abrindo ou fundando capítulos, ou instrumentalizando pessoas, para que isso aconteça. Isso é um título. Independentemente, eu posso pedir esse título? Não. Uma pessoa pioneira pode perder esse título? Não. Essa pessoa, historicamente, vai estar envolvida em todas as primeiras movimentações da cena. Então, é impossível a gente apagar a história. Se falarem, vou falar mais uma vez de mim. Se por um acaso, em algum momento eu posso ser afastado da cena, ou não querer mais trabalhar com a comunidade, ou não querer mais atuar dentro da cena, isso é um direito que eu tenho. Enquanto pessoa, enquanto cidadã, enquanto corpo, enquanto mente, enquanto uma pessoa que contribui para a cena. Ah, mas você vai passar isso para alguém? Não. Não é possível passar um título de pioneira. No caso, vai seguir aí outras lideranças ou a cena cria ou pensa em outros estados, que a gente vai falar sobre isso daqui a pouco, de outras possibilidades, né? O Pioneer pode indicar alguém que vai estar liderando, ou pode trazer essa pessoa, instrumentalizar essa pessoa, ou localizar a pessoa mais antiga, mas essa pessoa não vai ser pioneira. Ela vai ser um outro status dentro da cena. Mas os Pioneers, por exemplo, sempre serão líderes com essa pessoa. Exemplo, mais uma vez trazendo a Willis Swan, por exemplo, que é uma pioneira. A Crystal LaBeija também, que é uma pioneira. Por mais que ela não esteja mais nós, ela ainda vai continuar para sempre sendo pioneira. Então, isso é um título que vai acontecer independentemente de situações. Pioneer pode ser afastado da cena? Pode, sim, por questões todas. Isso vai chegar aí o afastamento, isso logo mais na outra aula também. Não posso pular, queimar a gata. Alguma dúvida sobre Pioneer? Vou dar 10 segundos, 10. Não. Não foi levantado nenhum mother. Tá, ok. Vamos para Star, Mother. estrela. Eu, assim, a cena criou esse desenho Mother. aqui. Oi. Voltando para Pioneer. A senhora é a pioneira aqui do Centro-Oeste todo. Mas pode ser nomeado outro pioneiro para cuidar de alguma cena específica? Por exemplo, um pioneiro para MS, um pioneiro para DF, um pioneiro para GO? Ou não tem isso? Pode ser sim, isso é possível. Vou trazer agora informações de que já foram passadas para outras lideranças e foram organizadas enquanto pioneer. Então tá bem quentinho porque, né, eu atuo nessa área assiduamente. Mas é possível sim que as cenas das regiões aonde eu estive e estava na movimentação
possam crescer e nascer outros pioneers. Isso é possível. Mas isso vai depender de muito tempo, organização e estrutura de legado dessas pessoas também. Então, no caso, depois de mim, quais são as lideranças e pessoas mais ativas na cena, mais velhas, que podem e são reconhecidas como liderança na cena, que vai estar nesse processo de guiar. Lembrando, o Pioneer, ele pode ser de uma casa ou não, mas tem que se movimentar e se posicionar enquanto pioneiro. Ou seja, se eu sou mother da House of Hands Up, eu não posso entrar numa reunião como mother. Eu preciso ter uma liderança da minha casa e falar como pioneira. E saber lidar com as situações. E saber direcionar e guiar de maneira imparcial e não ter atrito, procurar não ter atrito, procurar saber direcionar e diferenciar as coisas também dentro da cena. Isso é muito importante. Então, a cena em si localiza quem são essas figuras, como, por exemplo, em Goiânia, existe uma, por mais que eu esteja nas movimentações, em Goiânia, a primeira casa de capítulo que é diferente a nascer dentro da cena de Goiânia foi a Hands Up. Até o momento que ela sai e cria a sua própria casa. E eu decido fechar o capítulo de Goiânia porque eu estava com muito problema e muita demanda na cena de Brasília, que também era uma cena muito nova. Então, a Flávis de Atroar, na cena Kiki, Mother Atroar, e na cena mainstream House of Zion, ela também é minha filha. Eu sou moda de muitas pioneiras, né? Então, antes dessas pioneiras, eu estava há um pouco antes também. Então, ela é lida e reconhecida como pioneira de cena. Então, eu posso ser a pioneira do Sino Centro-Oeste, mas a cena de Goiânia precisa de uma liderança, alguém que seja mais próximo, alguém que seja ali acionando e organizando. Mas isso depende de muito tempo, de muita organização, de muito respeito, de muito comportamento, de muita estrutura. E aí, no caso, as cenas precisam começar a assistenciar e organizar. O meu trabalho que eu venho organizando e exercendo, para você que está assistindo esse vídeo, eu estou falando de 2024, né, no mês de março, está indo em outros estados, essas cenas, é para poder conseguir instrumentalizar e organizar a cena da melhor maneira possível. E estou em constante contato com as figuras icônicas de liderança, das cenas e tudo mais, entendendo quem é quem, para poder conseguir organizar da melhor maneira possível e a cena assim se estruturar em suas lideranças. Respondido? Respondido, sim. Vamos para as estrelas. E lembrando, o símbolo de Pioneer é esse, que é o pezinho. Aqui, ó, é quase um Gaga, mas é um P. Vocês fazem assim, ó, faz o P. A gente vai pra Star, são as estrelas, né? A gente faz Star. Eita, que é estrela! Estrela ou Star, né? Você é iniciante do seu talento categoria, pessoa que caminha e contribui por um ano ou dois anos a mais, pessoa que se destaca naquela categoria, chegou na final e deixou uma impressão memorável da passarela. Ou seja, não precisa ter ganhado a categoria. Mas alguém que é marcante na categoria. Né? Alguém fala o seguinte, sabe quando você vai para uma ball e você vê uma categoria e você fala, fulana vai levar essa categoria porque ela é muito boa. Já lida como uma estrela. Sabe? É uma pessoa que você já sabe que essa pessoa, ela já é reconhecida, do tipo... Quando você avisa até outra pessoa, tipo assim, ah, você vai caminhar em Face? Toma cuidado com fulana, porque fulana é muito boa. Ela talvez tenha ganhado um ou outro, mas deixa grandes momentos, deixa esse tornado, acaba se tornando alguém que brilha aos olhos da comunidade. Todo mundo sabe o que ela faz assim, na comunidade. Todo mundo sabe que ela brilha muito, ela faz ganhando. Ou deixa eu começar por fazer a cena. E é uma pessoa que eu estou fazendo a cena como DJ, por exemplo, como computador, dançarino, produtor, designer ou outras funções. Como destaque, eu vi um burinho e as pessoas estão sempre te dotando. Ou do tipo, como eu falei, você vai chegar numa ball e a pessoa fala o seguinte, você viu? Quem chegou? Pois é, ela veio buscar o meu prazo dela, toma cuidado, viu? Ela é babado. Então, essa é uma pessoa que brilha na cena. Então, para você conseguir entender, agora, Pioneer, a gente passou para o Trailblazer, né? Que são pessoas que existem esse legado de tempo, independente do tempo da cena que exista. Se a cena existe há 3, 4 anos, essa pessoa é a primeira referência. Quanto mais velha a cena vai ficando e essa pessoa foi estando nessa cena, mais pioneira ela fica.
né? Então, quanto mais legado, quanto mais casos, quanto mais essa pessoa vai se tornando cada vez mais velha e assim diante, e vão surgindo outras lideranças e possivelmente em outros estados. Meu sonho, enquanto Pioneer do Centro-Oeste, é que exista Pioneers em todos os estados do Centro-Oeste. Real, para poder organizar tudo bonitinho e ter uma grande liderança, onde todo mundo se sinta à vontade para poder cuidar de tudo, o mesmo processo todo. Mas enquanto eu consigo viajar, vamos aí, todos os lugares, trocando ideia, organizando bonitinho, porque as cenas do Centro-Oeste em si, cada vez mais, por mais que já exista um tempo de movimentação, é pensar que a cena começa a se movimentar cada vez mais a partir do momento que existam outras casas, que existam outras funções, existam outros crescimentos, a cena murmura. Enquanto a cena tivesse sido ou tivesse trabalhado apenas com uma casa, essa casa é uma casa pioneira no movimento e tudo mais, é lida e respeitada como uma pioneer casa, mas ao mesmo tempo é entender quais são as pessoas que vêm caminhando cada vez mais categorias. Então a cena começa a ter essa movimentação a partir daí, porque a cena é feita de várias casas, várias pessoas e assim em diante. Então as cenas, por mais que algumas cenas já tenham trabalho há muito tempo, a cena do Centro-Oeste, inclusive, é uma das cenas mais antigas dentro do contexto ballroom, assim. Mas que deu. A de Brasília, por exemplo, foi uma das mais antigas, que deu um boom com o maior número de casas mais rápido, assim, né? Mas hoje, por exemplo, Megalópolis, São Paulo, é uma das maiores cenas que existe. Vamos agora para Legendary, Legend, ou Lenda, que é o LZU, assim. Gente, você, como eu falei, se a gente trazer essas informações de uma maneira bem dinâmica, bem confortável. Uma vez eu tava numa ball, e aí uma menina assim, olhando pra outra. Esse L que você tá fazendo da testa de louca. Mas é de Legend, você faz o L na testa, ou então só fica assim apontando. Faz o L aí, faz o L aí, porque ela é Legendary. Faz o L aí. Faz o L aí, faz o L aí, porque ela é legendária. Ela, ele, e assim em diante. Você é master no seu talento de categoria. Pessoa que caminha barra contribui em uma ou mais categorias por 6 a 10 anos, viu, legendários? Ou mais, você é conhecido como líder pelos seus, pode ser pai de uma casa ou mãe de uma casa. Pai também. É, ou responsável por uma casa. Né? Ou não. Master no talento, categoria, ou seja, essa pessoa domina essa categoria é dela. Não é assim, do tipo, ela pode ou não ganhar, ela pode ou não ganhar, mas ela é tão boa, que do tipo, ela vai chegar, ao invés de falar tomar cuidado, ela fala o seguinte, que vai levar ela. Sem tirar nem pôr. E a cena em si que vai caminhar na categoria, vai olhar e vai pensar assim, são as pessoas assim, mais novas, lógico, não, eu vou tirar dela, eu também quero o meu, também quero fazer isso. Então, Legendary é uma pessoa master naquilo que faz. Pode já ter sido organizador, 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 ou júri em balls, mainstream ou kick, tá? Ou seja, é uma pessoa que está sendo chamada ainda nessa construção para estar dentro do seu trabalho, do seu reconhecimento na casa, sua contribuição. Então, essa pessoa, a partir do momento que ela começou a crescer, não é assim, sou júri, sou Legendary. Não. É uma construção contínua de organização de casa. Inclusive, existiria um tempo organizado para isso, né? Você é uma pessoa que caminha ou contribui de 6 anos a 10 anos fazendo tudo isso, tá bom? Fique muito bem entendido que existe um trabalho de período de tempo nesse processo todo, para poder chegar nesse processo. A pessoa pode ter um nome familiar devido às suas conquistas fora da ballroom que sejam relacionados ao seu talento de categoria. Por exemplo. É um coreógrafo, é uma coreógrafa que coreografou artista que dançou Vogue em outro lugar e na Ballroom faz isso também. É um estilista de moda que caminha em categorias de moda e fazem trabalhos de moda em outros lugares e receberam prêmios por isso, deram entrevistas ou foram reconhecidas, tiveram seu trabalho na revista, fizeram clipes, ou seja, são trabalhos que são direcionados a outro lugar. Sabe? E isso para não só da categoria, né? Do tipo, se é commentator, ah, é alguém que faz música e é cantora, cantora e cantora, e lá fora da cena ballroom, ela é reconhecida por seu trabalho, e na cena ballroom ela fala sobre isso. Grande exemplo. Da própria Aurora, né? Que tá aí caminhando cada vez mais pro seu lugar de legendary, que é a Aurora Ablo, Mother, Found Mother Ablo, da cena Kiki, e
Na cena mainstream, ela é Zayn. E aí, nisso, ela tem músicas com cantores como as Irmãs de Pau, né? As Irmãs de Pau. E aí, nisso, ela tá acessando outros lugares, fazendo o que ela faz. E na Ballroom, ela vista por isso. Então, exemplo, eu, Ana, tenho músicas com Lia Clark, tenho músicas com DJ Satan. Então, e fazendo chant. E na Ballroom, eu também faço chant. Então, o meu trabalho é reconhecido fora da Ballroom, mas eu atuo isso dentro da Ballroom também. Isso vai servir para diversos anos, de várias áreas. Mas é aquilo, o tempo fazendo isso tem que ser contínuo. Não é só, ai, fiz isso uma vez, tá bom. Tem que continuar. Tem que continuar e tem que estar na cena contribuindo também. Ainda pode caminhar e ganhar balls, superar sua última batalha em uma ball ou em relação a uma ball anterior. Ou seja, uma pessoa que é legendária vai continuar caminhando. A cena vai estar de legendário, e ela vai caminhar na ball e vai estar sempre constante. Ela pode perder, ela pode ganhar, mas ela tem que estar caminhando com excelência sempre que possível para poder conquistar até outros títulos maiores dentro do seu legado da cena. Alguma dúvida, reclamação, sugestão? Não? Sem perguntas, Mother. Ok. Vamos para a statement, que você é uma afirmação, você é uma carta, você é um fato na cena. Que é, você é admirado no seu talento, categoria. As pessoas admiram o que você faz. Quando eu falo talento, categoria, é o talento que você tem e exerce e a categoria que você caminha. Pessoa que caminha e contribui por 3 a 5 anos ou mais. Pode já ter recebido prêmios honráveis pela contribuição na cena Ballroom. Por exemplo, uma casa, uma pessoa pode receber um prêmio dentro da cena Ballroom por estar ali cuidando da cena na área de saúde. Ela é uma afirmação, ela faz isso, ela continua fazendo isso e ela tem uma menção honrosa na cena. Ela tá levando a Ballroom, por exemplo, para as instituições de ensino, escola. Ela dá palestras falando sobre a comunidade de Ballroom fora da cena. Essa pessoa recebeu um prêmio dentro de uma outra instituição, um ou mais, tá? Nesse período. Por contribuir, por estar assistindo, falando sobre a comunidade Ballroom. Ou seja, ela tá nesse processo. Ganhou muitas balls e serviu em muitas finais desse tempo, meio kick. Ou seja, também tem que ser uma pessoa que está caminhando, que ganhou muitas balls, que tá ali assim, ó, ganhei muitas categorias, tenho muitos grand prize. Porque assim, gente, para poder fazer o rolê do check de quem você é na cena, nesse processo todo, você precisa entender o tempo de categoria, seu talento, organização, o que você faz de fazer e tudo mais. É como se fosse um check, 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 para isso entender. Só que não é só você que precisa saber disso. A cena precisa saber disso. A cena precisa entender o que você está nessa movimentação, nessa organização toda. Está começando a ser conhecido na cena fora do seu local e cidade. Ou seja, uma pessoa que está viajando, as pessoas conhecem. Quando você chega em outra cena, as pessoas sabem de onde você veio. Ou então, em outra cena, você é citado, cidade, cidade, como uma referência. E vão citar você nesse lugar também, nesse processo todo. Pode já ter sido organizador, organizadora em júri de balls, main ou kick. E a gente vai então para Iconic Icon, que é nossa, gente, é babado. Alguma pergunta? Não, não, não. Sem perguntas, tanto no chat, Ah, tanto no WhatsApp. Pode prosseguir. Icon, ícone, você é um carimbo, você é uma marca do seu talento, categoria, e eu vou ressaltar, legado na cena. Pessoa que caminha e contribui por mais de 20 anos ou mais, né? Eu tô aí nos meus de contribuição. Ah, é aquela assim, ó, sempre trazendo pra si, ai, gente, sou eu na live, vou falar de mim, lógico, vou me vender, lógico. Eu sou bela, sou bonita, sou foda, sou minha máquina, babá. Mas é se pensar que ter uma década, ter 2 décadas já de contribuição e continua, e continua, e continua caminhando. Nossa, você pensar que a pessoa caminha na Ballroom em diversos lugares e contribui há mais de 20 anos, é um ícone. Não tem para onde correr. Essa pessoa, ela é considerada um ícone. Temos ícones ainda assim na Ballroom Brasil? Ainda não, mas estamos caminhando para ter. Né? Os mais próximos dos ícones assim na Ballroom Brasil, por exemplo, são os Pioneers, os primeiros Trailblazers, para poder serem ícones da cena. São pessoas que estão aí e fundaram outros. Mesmo que surjam outros pioneers depois desses, esses primeiros serão os Master of Elements de todos, né? Que são os pioneiros, os primeiros.
A pessoa está para além das oficializações de uma casa e se concentra em aprimorar a comunidade Ballroom como um todo, tendo criado um legado dentro do seu talento categoria, ou seja, se você pensa numa categoria, como, por exemplo, Icon Willy Ninja, que é um grande fomentador da categoria New Wave, ele é um ícone. Você pensar em outras pessoas que fazem isso há muito, fazem categorias na categoria há muito tempo e continuem mantendo, ela é um ícone dessa categoria. Mas, tipo assim, as pessoas pensam nessa categoria e pensam nela automaticamente, em qualquer lugar, em qualquer estado, em qualquer cena. Elas vão lembrar que essa pessoa tem muitos Grand Prize e fez muitos momentos incríveis e continua fazendo nessa categoria e ela se tornou um carimbo, uma marca dentro dessa categoria. Da cena Ballroom ou da comunidade LGBTQIAPN+, né? Não é só pensado na categoria de caminhar, mas também pensar que essa pessoa tem seus prêmios honrados e honoráveis por trabalhos e organizações e contribuições para a cena LGBTQIAPN+. Ou seja, é alguém que conseguiu e consegue estar aí há 20 anos entre as duas cenas, tanto a cena Ballroom organizando e cuidando da cena, e também em outros lugares, em outros trabalhos que sejam de cuidados da comunidade LGBTQIAPN+, fora da Ballroom, mas que tem link, né? No meio disso tudo. Inclusive, está se reinventando as regras do jogo. Sempre está trazendo possibilidades aí de organizar as coisas e trazendo melhorias para a cena. Ou seja, é uma eterna pessoa contribuinte nesse tempo de legado. Ganhou incontáveis prêmios nesse tempo, em uma ou mais categorias, e recebeu prêmios honráveis por suas contribuições dentro ou fora da cena. Exemplos. Uma pessoa que tem inúmeros Grand Prizes dentro de uma mesma categoria ou de outras categorias, e essa pessoa recebe prêmios de honraria pelo seu trabalho e organização. E eu vou falar sobre mim, sim, mais uma vez. Eu tenho um prêmio de cultura LGBTQIAPN+ pela Secretaria de Cultura de Brasília. Tenho um prêmio chamado Jorge Lafon pelo Disque Drag, que é um prêmio que visa falar sobre arte e cultura LGBTQIAPN+, e um prêmio em homenagem a Jorge Lafon. E tenho algumas menções honrosas de algumas casas por trabalho e contribuição que eu recebi pela cena. E tenho inúmeras contáveis Grand Prizes, inclusive nessa parede de Hands Performance, Vogue Femme, Commentator, Mass Commentator, majoritariamente no Hands Performance, a categoria Márcia, onde eu caminho. E, enfim, é exatamente isso, é pensar que está em vários lugares ao mesmo tempo e conseguindo organizar no meio disso tudo. Vamos lá? Não precisa mais caminhar em balls, se não quiser. Vai ser icon para sempre. Uma vez que você criou um legado em si na Baron, dentro da própria cena ou da comunidade LGBTQIAPN+, sendo muito respeitado, com a mais alta consideração por muitos dos seus. Eu me citei como exemplo, mas eu trago com uma pessoa com mais tempo de cena do que eu, inclusive, o próprio Félix Pimenta, Father, Pioneer Trailblazer, Found Pimenta, Father, enfim, várias nomeações para o trabalho que o Félix produz e faz, que é uma pessoa que está aí há muito tempo organizando a cena e já é lido, inclusive, como um icon, gritado como um icon, mesmo ele não tendo aí mais de 20 anos de cena, mas nossa cena até então, por ser muito jovem, ainda coloca e mantém. Mas a gente está seguindo cada vez mais à risca o legado de como a construção da comunidade de Ballroom vem fazendo. O que que é, Mona? Você tá aí me olhando, ela me olha, já sei que ela quer falar comigo. Qual o B.O.? Não, pode continuar. Eu só estou me posicionando aqui. Ah, tá, ela mostrou que é bonita. Continuando, você sempre é imitado por outras pessoas, atualmente altamente comentado, no mesmo time de no que se refere ao seu talento e categoria, devido a tudo que você. Temide, tá? Não tímide. Você é sempre imitado, ou seja, as pessoas fazem o seu movimento. Quem conhece a Layomi no Adonado, né? A grande, incrível, Femme Queen, a icônica Layomi, que ela faz o 360, que é um dip que você faz um flip e cai. As pessoas, esse dip quem criou foi ela. As pessoas imitam esse dip até hoje. Não tem como essa pessoa ser icônica. Ela criou uma forma de fazer isso, sabe? Então, quanto mais ela foi repetindo e fazendo, as pessoas vão imitando ela, fazendo esse processo todo. E aí, é criando uma marca. Por isso que fala sobre carimbo, marca. Assim, você é isso na cena. Você
Você é temide no que se refere a essa lenta categoria devido a tudo que você construiu em torno dela. Ou seja, as pessoas vão temer o seu trabalho quando você chegar na BOL. Porque você foi tão boa nessa categoria que se você tiver como jurada, jurado, jurate, as pessoas vão olhar assim, meu Deus, ela tá jogando essa categoria. É a categoria que ela mais andou. É a categoria que essa pessoa mais tem. Grand Prize é a categoria que ela mais defende. Então, assim, é que nem fazer 360, quem já viu, assistiu um reality show chamado Legendary, que é um reality que fala de casas do capítulo mainstream lá de fora. E tem a Leomi como jurada. Existe uma categoria chamada 360, que foi para poder mostrar o 360 para Leomi. Então imagina você fazer o 360 para a pessoa que criou esse movimento. E ela vai te julgar. Então é muito, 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 muito temide mesmo. Temida, temida, temide. Você é pioneer no seu talento e categoria, ou na sua cena ballroom, né? Então são as coisas que você tem icon no meio desse rolê todo. Seu nome estará sempre destampado na história da ballroom, baseado nas suas vitórias, momentos, realizações e legado que você criou dentro da cena para que o seu talento e categoria estivesse em ascensão. Ou seja, tem que estar ali nesse processo de organização, estar ali sempre, né, junto, junto, junto. No mundo meio desse processo todo. E aí tem um outro, na verdade não é bem um status, inclusive tem até que se pensar. Eu vou trazer umas organizações enquanto nós, pioneers das cenas, Trailblazers, falamos sobre essa deliberação de status e como essas cenas vão acontecendo. Kona, como isso acontece na cena? Talvez seja uma pergunta que possa vir, mas antes que venha, vou fazer isso, vou estar falando isso. A cena em si precisa ter esse tempo de organização, e isso é distribuído através do Pioneer Trailblazer da cena em questão, sabe? Então, do tipo, quem faz a distribuição desses status da cena sou eu, da cena Centro-Oeste. Então, conhecendo, mas como você decide isso? Como você organiza isso? Ali está os status. É a Cionade, né, no caso, a todas as lideranças, pessoas que contribuem na cena, que vão estar assistindo em produção para poder organizar. As bols cada vez mais estão aí no processo de estar online. Eu assisto, inclusive, sempre que posso, todas as bols que tem nos espaços, acompanhando o crescimento das pessoas. Algumas carinhas são novas, outras já sei, já outras já vejo, e assim em diante. Ou seja, é um trabalho constante que a gente não recebe um salário no mês. Mas se você quiser contribuir com o meu trabalho, continue aqui. Contato do lado. Mas é um rolê que a gente vai fazendo sempre, mas de contribuição e doação pela cena. Então, Pioneers Trailblazers merecem e têm que ser bastante respeitados, porque a gente faz esse trabalho sempre contínuo, de maneira autônoma, né? Para poder fazer isso. E eu fico muito feliz de estar sendo, inclusive, contemplada em estar dando isso. E tá sendo assistenciada para que eu consiga fazer esse trabalho da melhor maneira possível. Assim como a cultura de fazer for the culture, né, pela cultura de fazer algumas ações de conversa, vai a partir da minha construção, e isso precisa ser enaltecido de quem faz isso de maneira autônoma, que não recebe. Quem faz uma reunião, quem faz um encontro, quem faz o um treino gratuito, precisa ser bastante enaltecido, porque isso é um trabalho que demanda estudo, que demanda treino, que demanda muito da construção da cena. Então, respeitem as lideranças, respeitem as pessoas que estão produzindo e que estão nesse caminho de organização de cena também, porque as pessoas estão doando do tempo. E eu trago até as palavras do Milo, que é uma liderança transmasculina da cena de Cuiabá, 007, que ele fala muito sobre esse processo do que a gente tem de mais precioso no nosso tempo. E eu gosto muito de doar o meu tempo, gosto muito de deixar falar, fico até mais. Inclusive, estamos a 31 minutos a mais do nosso tempo, que eu já vou dando para os nossos caminhos finais, para a gente poder conseguir bater, porque se eu tirar, né, tem que bater os horários, mentira. Pensando nesse processo todo de organizações, você da sua cena, não só de MS, não só de Brasília, não só de Cuiabá, não só de onde você esteja nesse processo todo, organizar e pensar nisso numa cena total em outros lugares. Quando você sai de uma cena e vai para uma outra ball, como você vai para uma outra cena de um outro estado, você precisa saber quem são essas pessoas da cena de outros lugares. Porque se essa pessoa chegar na sua cena, por exemplo, ela precisa, numa ball, ela precisa ser levantada e chamada pela casa dela, pelo título que ela tem, pelo status que ela faz na cena, e apresentar para a cena assim em diante. Essa comunicação tem que ser feita, né? Então estudem, procurem saber que são os legendários de outras cenas, enquanto a cena em si ainda mais está encaminhado para isso acontecer.
tá bom? As cenas, eu falo nesse lugar das cenas do Centro-Oeste em si, tá bom? Ok? Tá deixando isso muito bem entendido. E aproveitando esse momento para poder falar. Isso é... Que dia é hoje? 2 de abril de 2024, tá? Eu gosto de falar isso porque vai ficar um tempinho guardado aí. É... E a gente tem, então, Upcoming, que na verdade não é um estado, tem um título, mas é uma menção sobre essa pessoa. O que é Upcoming? Está vindo, né? Ela está a caminho ou está chegando o momento dessa pessoa. Upcoming Star, Upcoming Legend, Upcoming Icon, sabe? Então é uma forma de mencionar que essa pessoa está no caminho certo para isso. Ou que, ela, ou que ainda falta alguma coisa para ela estar sendo reconhecida nos Estados, por exemplo. Então, Upcoming não é necessariamente um título, é uma menção de que essa pessoa está no caminho para poder estar nesse processo de reconhecimento dentro da cena. Então, seja Upcoming Star, Upcoming Legend, tudo mais, assim em diante. Então, a cena, as pessoas, a cena em si pode reconhecer, ou as lideranças podem começar a reconhecer essa pessoa e começar a ler ela como uma Upcoming, algo a vir pelo trabalho de organização. Ou seja, se ela vai ser uma Upcoming Star, então ela precisa estar dentro dos parâmetros, mas faltam algumas coisas para ela ser, mas ela está no caminho, dentro da sua cena. Né? Que não é um título, mas é um tipo de prefixo dado a alguém que está no caminho para reconhecer um título como, por exemplo, Upcoming Legend, geralmente utilizado para a comunidade, para expressar que aquela pessoa é tida como referência e está merecendo, e é merecedora futuramente de um título. Ai, eu posso ser Upcoming durante quanto tempo? Durante até você crescer e se tornar essa pessoa. Então, pode se acontecer de uma pessoa ser Upcoming para sempre, se ela não se movimentar. Ou até mesmo esse status prefixo sumir. Gente, chegamos ao fim. Eu vou dar minhas considerações finais. Na verdade, eu vou deixar minha amiga dar minhas considerações. Diga aí, amor, que ela botou o microfonezinho já para poder hablar e tá esperando finalizar. Diga. A gente já vai entrar nas considerações finais, Mother. A senhora tem mais alguma coisa para falar? Na verdade, não. Se fosse dar agora, seria sermão. Do tipo assim, quer ter um título? Lute, trabalhe. Não é porque você chegou na cena agora que você vai chegar pintando e passando por cima do legado de pessoas que já vieram. Independentemente de quem você seja, de qual recorte você faça, será respeitado ou respeitada, de acordo com o respeito também que você traz para a cena. Venha construir, venha organizar, venha se comunicar. Venha trazer o seu legado também, a sua história. E, logicamente, dando brilho e espaço para as pessoas brilharem também, sendo ouvida, ouvido, ouvide, e falando também, se comunicando. Então, pense bem: se a comunidade Baum faz esse processo de organização de status e de hierarquia para ser seguidos, é porque ela respeita de onde veio para as pessoas que vieram anteriormente também. Então, sentar a bundinha na janela e achar que as pessoas precisam te servir, que a cena precisa falar para você, que você não precisa contribuir, se organizar e falar, então nem entre, tá bom? Pense muito bem nisso, que você vai precisar trabalhar também, que você vai precisar estar com a gente, que você precisa estar com a sua cena local e assim em diante. Então, é mais um puxão mesmo. Porque muitas das vezes as pessoas se colocam como legendários, leem como está e tudo mais, mas precisa parar para poder pensar o que você está trabalhando. O que que você está trazendo para Bauru? Certo? Como você está fazendo isso para as pessoas? Não é sobre você, é sobre nós, é sobre a gente, é sobre uma comunidade. Entendeu? Então, é meio que um relato e um puxão, ou um chamado mesmo meu, de como o Tribe Blazer Pioneer da cena, que sempre ouve das pessoas cobrando status, falando que isso e aquilo, nananana. E existe um tempo, sabe? Existe uma organização. E para as pessoas que recebem esses status, entendam uma coisa: o seu trabalho continua, sim ou não. Você vai continuar com esses status na cena, mesmo depois saído. Tudo bem, você vai ganhar uma placa, você vai ganhar um reconhecimento, você não vai te reconhecer. E assim, é assim que sempre que você voltar, as pessoas vão te ler como isso, que você foi isso, né, durante um bom período, um monte de tempo. Mas que o trabalho continua, que as considerações continuem, e que se você não queira fazer parte da cena, mesmo depois que você receber um status dentro da cena, isso é tudo bem também. Mas entenda, quando você voltar para a cena e vier trabalhar, as pessoas vão te respeitar. Mas o seu trabalho vai ter que continuar sendo respeitado também, não só pelas pessoas, mas por você. O legado que você fez vai ser lembrado, mas a partir de agora entra um novo começo, por mais que você tenha tido inúmeras contribuições. É continuar estando com a gente, com a cena, com as lideranças, com as casas. Não só lideranças, mas com a cena, Double Seven e assim, gente. É uma figura que tem que estar
não vou falar tem, né, porque força, mas que é viável estar sempre dando conselho, ensinando, treinando, abraçando, contribuindo, conversando, dialogando, apaziguando, tá ok? É muito bom a gente chegar numa categoria com sangue fervendo. I'm a fucking better. Ah, eu sou incrível, eu vou ganhar, eu vou fazer aquilo, eu sou muito foda, eu sou... É minha casa, é competição, eu vim pra competir, eu vou pra isso, aqui, isso aqui. E aí depois disso, fica só na ball, mas não contribui, não comparece, não fala, não se organiza, tudo mais. Não, a gente tá produzindo a ball pra comunidade, não pra quem quer ser a única estrela dentro desse processo todo. Se for pra você ser a única estrela no meio do rolê, querendo só caminhar, não quer contribuir, não quer falar sobre isso, é chato. Aí eu quero poder mostrar meu look, minha roupa e tudo mais. Fica na sua casa. De verdade. Tá ok? Um conselho bem, bem sincero de coração. Porque é trabalhoso. É muito trabalhoso. E isso envolve o trabalho e dedicação de tempo de muitas pessoas que querem fazer também. A Barona é acolhedora, a Barona tá ali para te assistenciar, para isso e aquilo. Mas é uma via de mão dupla também, tá? No que você pode, no que você consegue e no que nós conseguimos sem poder se assistir da melhor maneira possível. E nesse papinho com o tema, assim, para não terminar desse tipo, boom! Né? Leva uma levantada do astral. Mas é isso. Se liga, hein? Tem que trabalhar sempre, tem que se organizar sempre, tem que treinar sim. Não é, estudar tudo, caminhar para todas as categorias, vivenciem. Se você tem receio de caminhar na categoria, vai estudar outra, vai crescer. Talvez você não se encontre numa casa, como a gente falou. Aí vai chegar em categorias depois, né? Mas é isso. Minhas considerações finais são essas. Um muito obrigado, obrigado, obrigado a todas, todos e todos que estiveram presentes nesse tempo aqui. A gente foi 40 minutos a mais do tempo, mas é porque o assunto de hoje também é bem longo. E olha que eu ainda queria mostrar um documentário. Mas eu vou deixar o bebezinho de casa dentro do grupo do WhatsApp, para quem tá, se inscreveram e deram o seu telefone, né? Para quem estão participando da live. Mas eu vou deixar aqui um comentário chamado Kiki, que é muito importante assistir. É um documentário recente, inclusive, que é um documentário que vai mostrar. Eu vou disponibilizar ele de maneira legendada para você conseguir ler, né, a legenda e assistir. E é muito emocionante e é muito legal ver como são as estruturas da cena de fora, por exemplo. Tá ok? E outro documentário que eu vou deixar, chamado Cidade Queer. Mas eu acho que Cidade Queer eu vou deixar ele para quando a gente falar sobre a cena Balloon Brasil. Aí eu vou estar trazendo ali um processo sobre isso. Tá ok? Então, muito obrigada, gente, pela paciência. Desculpem qualquer coisa, mas também. Imagina, a senhora é incrível, muito obrigada. Mais um dia de curso. Esses dias sendo Megas in the World. É um prazer ouvir a senhora falando sobre todos esses assuntos. Então é isso, agradeço mesmo. E é isso, meus amores. Lembrando que essa live, né, ela é um projeto, foi possível, a Lei Paulo Gustavo, a Sectur e a Prefeitura Municipal de Campo Grande, tá? Lembrando também que amanhã tem mais conferência. E o tema de amanhã é Musicalidade Barroom. Falaremos sobre Chanter MC, Mestre de Cerimônias, DJs, Commentator e entre outros assuntos, tá bom? Lembrando também que dia 7 tem Echo Ball lá na casa de ensaio. Então, Luquinho, Upcycling, Moda Sustentável, eu encontro todos vocês lá, onde eu serei uma das jurades, tá bom? Então, assim, vem caminhar pra gente, vem caminhar pra mamãe pra gente dar os seus tens. Então é isso, meus amores. Quem quiser conhecer um pouquinho mais do meu trabalho também, meu Instagram vou mandar lá, Grace Kelly Fetac. Então é isso. Muito obrigada pra quem ficou até o final, tá bom? Beijinhos!